E alegria de viver, estamos ao vivo, eu sou o Guru de Himalaia e você está assistindo ao Paranormal Experience, a experiência paranormal, a família paranormal vem chegando em peso para ganhar mais conhecimentos, conhecer coisas absolutamente inéditas, o que eu vi hoje aqui, eu nunca tinha visto em lugar nenhum, não é meu querido co-irmão Alexandre Terminator que inclusive foi impactado por essa nova tecnologia aí né Olha <laughs> isso é o que vocês estão falando aqui nos bastidores é verdade é, para mim foi tipo um lapso assim de tempo muito curto mas nós temos o registro <laughs> é do que exatamente do re o registro em vídeo. De tudo que ocorreu aqui, nós vamos demonstrar ao longo do, do nosso podcast 2.0. Eu fui, eu, eu fui a, digamos, com todo respeito, <laughs> mas eu fui aqui a cobaia da máquina <laughs> que está aqui. ó Pobo, Olha aí. Ó, ó, ó. Eu fui cobaia desta máquina. Intrigante. Totalmente, né? Tecnologia de Atlântida, querido guru. Maravilhoso. Tecnologia. Muito diferente, eu já vi coisas bem, bem loucas aqui, mas essa foi maluquíssima e vai ser para explodir a mente de vocês. Então, novidades vindo por aí, tecnologia do, do passado e do futuro ao mesmo tempo, né? Que a gente está aprendendo isso agora. É, né? é. é uma tecnologia muito antiga que é super futurista. Que coisa maravilhosa, é. não é? Falando em coisas boas, vou falar do meu novíssimo canal Alegria de viver. É, olha aqui, ó, só escanear aqui ou primeiro link da descrição do vídeo você vai ver uma entrevista inédita com o Stefano Grade falando sobre relacionamento amoroso. Se você está com um problema para encontrar um namorado, um amor, alguma coisa, vai lá ver o Stefano falando. É maravilhoso, é inc <laughs> incrível. Você vai adorar. Ele <laughs> falou coisas incríveis e inéditas. Agora, olha só os nossos trajes aqui. Eu estou usando, vou, vou pedir ali para o anjo Gabriel colocar a Insider com o seu banner novo que nós estamos habitando agora no banner aqui e aqui, ó. Olha que maravilhoso. Olha que coisa chique. Não é? Nós viramos garoto propaganda oficiais da Insider. Olha. Com, com pose e tudo. Vamos recriar. Só faz a sua pose aí. Me é assim, é, meu. Meio isso ela é então, lá. uma coabitação coabitação e temos desconto com o cupom novo ali paranormal você vai conseguir o seu desconto de doze por cento hoje eu estou utilizando o pullover que foi o melhor pullover que eu já usei na minha vida eu estou pronto para sair na rua para fazer uma reunião importante eu estou chique básico nada básico então, olha que maravilha. É totalmente encantadora as roupas da Insider. O Ale está com a sua Total Black, que ele já lavou mais de 74 mil <laughs> vezes. É, e essa aqui, ó, se vocês repararem, ela tem uma manga mais curta, olha aqui, ó. É, ah, essa é. é esportiva, né? Isso, essa aqui é uma esportiva que eu uso para patinar nos parques. Que maravilha. Patinação. Né? Entendeu? É, então confira lá na Insider. Tem a linha feminina, tem a masculina. Nós estamos Insider Boys todo, cuequinha da Insider, pullover, camiseta, um espetáculo. É tudo da Insider. Uhum. Vamos rodar tudo novo, banner novo, QR code maravilhoso com desconto novo. Pode rodar o vídeo aí. Vamos ver, olha só, até vídeo novo. Vídeo novo. Insider, olha só que lindo que está aí. Made for the future. Olha só que bonito. Essenciais atemporais, feitos para durar. Olha só que maravilha. Tecnologia anti odor, cores que não desbotam, não precisa passar. Regulação térmica. Tecido u ultramacio tudo isso em uma só tech shirt é insider aleluia olha só que beleza maravilhoso bota de novo nossa foto ali bota é, bota ela vai, vai. Vai é, um pa agora pausa pausa maravilhosa oh, entendeu oh. oh. teve até um ganho ali no meu braço robótico você <laughs> oh. ah, é? viu Olha só, 12% de desconto com o cupom boa, Gostei dessa foto. Hein? Paranormal. Maravilhoso aí. Sem Photoshop, hein? Sem nada. É é, de, é no pelo. Só insider ali. <laughs> é, é <isso> aí. <laughs> Muito bem. Então, boa. maravilhoso. Até é. antes mesmo de apresentar o Ivan Martins, óbvio que nós vamos presenteá-lo. Ele vai abrir aqui, gentilmente, com uma insider com a sua embalagem tecnológica. Excelente. Prateada aqui, ó. Opa, Você que viaja lá. muito, né? Pois é. Vai ganhar e veio até o seu ver o kit completo com meinha, Gente, com tudo. Que delícia. <laughs> Olha só. Olha lá, a Olha meinha só, da meia. Insider, muito boa. Adoro, viu? Adoro meia. Essas meias para tanto para sapato como para tênis são maravilhosas, né? É muito boa. E aí a Tech T-Shirt ali, ó. Aqui. Ah, essa é uma oh, blue, não é? Ó, oh, oh, bonita oh, essa, hein? Essa é a que eu mais gosto. É, essa, aí, é... essa é maravilhosa. Zip blue. Olha só. Essa é linda. Adorei. Muito bem. Perfeito. Obrigado, adorei. Então, aproveitem aqui. Agora que nós estamos nós nós demais, ó. Olha lá, olha lá. Ó. Que assim, ó. É. <laughs> é isso aí. Boa. Muito bom. Então... Hum. é muito bom, vamos lá seguindo aqui, pode deixar aí, não tem problema, não, não, deixa no, no chão ali, sem, sem problema nenhum depois a gente tira, obrigado maravilhoso Insider, aproveite quem compra uma, não para de comprar, é assim, é viciante a é Insider no bom sentido, é um vício bom <laughs> é um dos poucos vícios bons que nós temos, então seja muito mais que bem-vindo, eu não tive a honra de participar quando o Martins veio pela primeira vez, foi só o Alê Uhum. né? Estava aqui, eu estava nos meus retiros no Himalaia provavelmente, eu não sei exatamente onde eu estava muito bem. Seja muito mais que bem-vindo, Ivan Martins. Que bom que você tá aqui, queridos guru, Ale. Que bom, que bom estar aqui mais uma vez nesse podcast maravilhoso, essa casa maravilhosa, né? Essa família uhum. que realmente é algo fantástico o trabalho que vocês desenvolvem aqui. Uhum. É, eu acho que vocês não têm ideia né, do tamanho, né, do valor, da importância de vocês. E eu tenho conversado com gente no Brasil todo, no mundo todo, que me viram aqui. Né, e vocês são realmente referência hoje nesse assunto. Muito obrigado por estar aqui novamente. É um grande prazer. Né, um beijo né, grande para todo para toda a família, né, para a Normal Experience. Que bom, que bom estar aqui. Muito bem, maravilhoso. Então, Sherminator, vamos começar. Tem muita coisa. <laughs> Antes da entrevista já começou um, um furor aqui com a máquina e você testou. E eu falei: eu não posso testar porque eu tenho que estar bem para fazer o programa, né? É impactante o que aconteceu aqui. Foi algo extraordinário, né? Foi, mas o. É, <laughs> é, assim. Eu me recuperei. Eu, não, a me a recuper... máquina é para recuperar, não é para é. ficar mal. Mas ela é forte, eu quis dizer. É, se eu tivesse feito na hora, aí eu teria Teria, é, né, teria é. caído, meio que desmaiado, desmaiado entre <laughs> foi, foi. É que o que acontece é o seguinte: hum. é, eu não sei, eu não sei na verdade, mas assim, no meu caso, a máquina, ela proporcionou um processo de relaxamento muito profundo profundíssimo então ela, ela me relaxou maravilha nos dias de hoje né relaxar é um é. Grande negócio mas o Ivan estava comentando que pode acontecer outras coisas cada um pode ter um outro efeito, um outro efeito. o meu efeito foi muito foi um relaxa um relaxamento tão grande que eu... Que eu caí aqui no, no, nos estúdios. Eu tenho imagens, <laughs> eu tenho. <laughs> é, eu caí aqui nos estúdios. Mas, antes da gente entrar no tópico da máquina, que eu acho que é muito interessante, eu queria comentar uma coisa que eu acho que vale a pena. O Ivan Martins, o episódio dele, quando ele veio aqui, que estava só eu, foi o primeiro episódio uhum. pós-mortem ou desencarne do nosso querido e amado Vagnão. Tanto que a gente colocou lá no início do programa In Memoriam, é. em homenagem ao Vagnão. Então ele tinha acabado de de, né, de migrar entre dos, dos planos, do plano físico para plano astral, aquela coisa toda. E aí tava aquela coisa meio todo mundo muito sentido ainda, né? E foi uma essa entrevista foi um desafio para Ivan. Claro. por conta disso que você pegou uma ca... você já veio para cá com uma, uma carga, carga forte. emocional muito forte e o interessante é que você conseguiu transmutar essa energia é. você transmutou a energia que do estúdio né da audiência então foi uma coisa muito bacana eu queria comentar sobre isso se você quiser comentar é, também foi uma experiência foi uma experiência incrível porque a gente nessa correria de todos nós que trabalhamos dentro da espiritualidade, a gente viaja muito, muitas coisas, tal. E a gente às vezes perde algumas, algumas histórias. Né? A gente não consegue acompanhar tudo. Uhum. Quando eu chego no estúdio, eu recebo essa notícia que ele tinha desencarnado. Eu uhum. levei um susto muito grande e eu falei: poxa, né? E agora? E foi lindo porque eu tive contato com muitos dos Seguidores de vocês, muitos inscritos de vocês, muitas pessoas ligaram e eu senti que foi importante naquele momento falarmos sobre o processo do desencarne uhum. e desmistificar, né? tirar aquela coisa do peso, da dor e transformar isso em luz, transformar isso em bênção, porque uma vida que, que chega ao final, naquele momento e transmuta para uma outra vida é uma bênção, na verdade. É? A gente precisa aprender a lidar com isso e é muito difícil quando a gente vivencia é muito difícil. e Então foi lindo nesse sentido que nós pudemos ter essa troca né, de energia. E eu senti como é, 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 ele foi amado dentro desse, desse processo todo e como as pessoas conseguiram transmutar essa dor em luz. Uhum. E outra coisa que eu achei interessante que comentou é que você falou que uh... Foi a exatos 11 meses. 11 meses, sim. E aí eu queria que você explicasse a simbologia do número 11. O pessoal está perguntando quem que faleceu. Então, há 11 <laughs> meses atrás, nosso querido amigo, um dos nossos irmãos que ajudou a gente aqui a construir o canal, que é o Wagner, o Wagnão, ele faleceu de câncer no pâncreas. Tem episódios com ele aqui, tem bastante história. Isso no primeiro ano nosso, né? no nosso é. primeiro ano de programa, então... Tem muita história, muita coisa interessante. Aí eu queria que você comentasse do número 11. O número 11, em algumas tradições, em algumas culturas, sobretudo a cultura afro-brasileira, ele pode representar a força da transmutação. Hum. A força, a, por exemplo, a força dos raios, a força, a, a força do vento, né? a força de ançã. Né? Para quem tem conhecimento da cultura afro. E representa também uh, o processo de desencarne, vida e morte. Né? O, o, o encarnar e o desencarnar também tem uma representatividade se você for pegar o arquétipo né, desse orixá de Yansan, tal. Então é, é o Renascimento, porque 11 meses depois já transformamos essa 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 despedida numa saudade agradável, uma lembrança boa, né? já não tem mais o peso da saudade, é, do desespero, né? Porque na verdade quando a gente perde alguém, não é, gente, Dá, bate aquele desespero, aquele momento. Uhum. Isso tem que ser transmutado. E o, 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 essa história do onze, né, traz também essa transmutação da gente entender o processo e aceitar o processo. É o tempo que leva mais ou menos para a família, né, sair daquele luto mais pesado, aquela coisa mais difícil e começar a caminhar num, numa, numa nova realidade. Então, 11 tem esse peso e essa bênção, né? Eu hum. prefiro chamar de bênção. Muito bom, muito legal. Você quer fazer a sua pergunta tradicional? Porque aí tem muita hum. gente que ainda não conhece o Ivan, que claro. vai conhecer então, hoje. Vamos, vamos realizá-la, mesmo que, <laughs> ah. que, que subsequente, mas é interessante. Ivan, quando começou a espiritualidade na sua vida? Quando você era criancinha ou depois de adulto que isso veio a se desenvolver? Aos três anos de idade. Hum. Aos três anos de idade. Bom, na verdade, ao nascer, né? eu venho de uma família, eh, de um lado muito católica, e do outro lado, uma família de bruxos. Né? Uhum. E a minha avó, eh, quando eu nasci, eh, bruxaria, né? deixando claro que bruxaria é o ato de transmutar energia, manipular energia. E elas nem tinham consciência desse título de bruxa. Eram curandeiras, eram benzedeiras, eram pessoas que manipulavam energia e faziam sua ritualística para mãe terra, aquela coisa toda, mas não tinha esse peso. Né? Porque bruxa é um nome que a igreja demonizou, né? o cristianismo demonizou. Mas a bruxa era a mulher sábia, a anciã. Então, venho de uma família é, com tradição de mil anos na Europa. É, dentro de uma tradição e eu recebi isso pelo umbigo, como a gente chama, né? Quando a minha avó cortou o meu umbigo, ela me passou isso. Então, aos três anos de idade, eu conheci o oráculo e a partir de, né? Eu fui desenvolvendo todo um trabalho com as com, as, com os altos e baixos, porque não foi fácil para mim uh, aceitar o meu trabalho, a minha missão, o meu contrato de luz. É muito mais fácil a gente aceitar os contratos de dor e sofrimento. É muito mais fácil aceitar a escuridão. A luz, ela ofusca. A luz, ela chega a doer quando ela chega na vida da gente. Então, é por isso que as pessoas têm tanta dificuldade em lidar com essa luz. Então, aos três anos de idade, eu tenho conhecimento do oráculo. E aos seis anos de idade, eu tenho ah, o meu desencarne né? que eu morri e voltei. Hum. É, aqui na Terra, foi equivalente a cinco minutos é mais do que. Do que é tempo demais para alguém ficar sem, sem respiração, sem nada, né? Uhum. Então fui dado como morto, só que eu voltei, estou aqui né? até hoje, muitos anos depois. Então eu tive esse lapso de tempo entre os 3 e 6 anos de idade. Quando eu vou para o plano espiritual, eu tenho um milhão de informações, um milhão de revelações, só que essas revelações, gente. Elas não estavam na hora que eu podia assimilar. Então o que que acontece? Eu volto pro plano, né, material, plano encarnatório. E aqui eu tenho um esquecimento do que eu vivi. Eu não lembrava de mais nada. Passei muitos anos sem lembrar. Mas desde a minha volta dessa quase morte, né, que era uma coisa científica, o médico falou: "Tá morto". Acabou, cobriu minha cabeça e eu voltei. Então, porque naquela época se cobria com lençol, né? Está morto, vai levar para o necrotério, enfim. Quando é, é, eu volto, como é, que, como é que, que, que acontece? Primeira coisa, uma inteligência que eu tinha era mediana, como qualquer criança. Faz as coisas que tem que fazer, tudo mais. De repente, eu volto uma criança que do burrinho da sala de aula, né? Que eu era aquela criança bem preguiçosa mesmo. Eu volto com o primeiro aluno. Nunca prestava atenção na aula. Quando a professora chamava atenção, eu falava, também tá, me chamando atenção por quê? Ah, isso, isso, mas você falou isso, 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 e isso vai chegar nisso, vai chegar naquilo. A professora ficava com, com raiva, né? E, e chamava meus pais, falava, olha, ele me peita, ele me coloca na parede, mas não era desrespeito. É porque o assunto era. Superado. É como se eu já soubesse daquela aula, já soubesse daquilo. Então, foi uma questão que foi acompanhando a minha vida inteira. Isso. Uhum. Né? Então, quando a pessoa me pergunta com quantos anos começou esse processo, eu digo, começou com o meu nascimento. Agora, quando começa mesmo a minha missão aqui e que eu me dou conta que sou diferente, mas não entendi o porquê devido ao esquecimento, foi a partir. Dessa idade de 6 anos. Aí eu via o mundo espiritual como eu vejo vocês. Eu via o mundo espiritual. É, e vejo até hoje. Só que eu acreditava é uma das questões muito, muito relevantes eu acreditava que o mundo via. Eu demorei muito tempo para entender que o mundo não via o que eu via. E isso causa um sofrimento imenso em criança. Tá? Então, criança, ou você é, apoia ou você educa. São coisas diferentes. Porque a, a tendência é você dizer para a criança, você não está vendo. Fica quieto. Cala a boca. Vai rezar. Se você continuar falando isso, vão pensar que você é louco. Se você continuar falando isso, vão pensar que você é doente. Não conta para ninguém, fica quieto. Então você começa a vivenciar aquilo dentro de você e você descobre que você é diferente. Você descobre que você é como se você estivesse no lugar errado. E a criança sofre muito com isso. Muitas crianças, principalmente que vêm de lares é, cristãos, aqueles mais rígidos, acabam em manicômio, acabam sendo internadas, acabam sendo medicadas, quando na verdade o que elas têm é abertura espiritual. Então, a partir dos seis anos, gente, eu comecei a vivenciar de uma forma muito, muito, muito forte a espiritualidade. O, o Ivan, é, eu reparei que você usou um termo aqui. Você falou contratos de luz e contratos de dor ou contratos das trevas. Você falou que é mais difícil aceitar um contrato de luz Sim. do que aceitar um contrato de dor. Porque, inclusive, a gente já entra no nosso tema, mas oh, a gente vai falar da máquina. Sim. Eu, eu, queria que você, eu queria que você explicasse melhor isso. Veja bem. Por que, que um contrato de luz? Se vamos, porque se a gente for considerar um contrato de luz, seria um, um Dharma, né? Um, seria um karma positivo, que seria um Dharma entre aspas, não é? Então, é uma, é uma energia que a gente carrega de outras vidas que supostamente é, nos beneficia. Seria um contrato de luz. Por que, que é mais difícil aceitar um contrato de luz é, esses dias? É, pegar um recorte meu de um podcast e publicar. Ah. E o recorte, no recorte eu digo o seguinte: eu falo, gente, se o mundo não aceitar o amor, uhum. se o mundo não aceitar que é mais fácil amar do que odiar, que é mais fácil fazer o bem do que fazer o mal. Se o mundo não acordar, o tempo está se encerrando. Uhum. Simplesmente vai chegar um irmão mais velho aqui e vai dizer: Olha, acabou? Acabou essa oportunidade. Acabou. Vocês não vão ser castigados. Vocês simplesmente vão viver no mundo que corresponda às expectativas de vocês, aquilo que vocês querem da vida. Olha, se eu tivesse xingado o mundo inteiro, tinha sido menos ofendido. Eu levei nome de anticristo. Eu levei nome de que eu estava é, é, iludindo o povo de Jesus porque eu estava confundindo a vinda de Jesus. Que eu era isso, que eu era aquilo. Eu falei, gente. Aí teve uma pessoa que falou você uma não coisa. Não entendi a relação. Não, eu entendi. Eu vi uma pessoa que falou assim: é, Jesus não veio trazer o amor. Jesus veio trazer o peso da mão de Deus sobre a humanidade. É. Eu falei: Oi, eu falei, oi! <laughs> de que é. Jesus estão falando? De que Deus vocês estão falando? Eu só creio no amor. Eu só creio na luz. Uhum. Então é muito difícil quando você diz para alguém: seja feliz. Você pode ser feliz. Hum. Você não tem que sofrer. Você não tem que ter privações financeiras. Você não precisa ter privações financeiras. Você não precisa ficar doente. Você não precisa disso. Rompe esse contrato. E são contratos que você construiu. Jesus foi crucificado por isso. Jesus chegou e disse assim: sois deuses. Está em João 10, 30. Eu não canso de repetir isso. Sois deuses. Aqueles que são capazes, aqueles que têm fé. São capazes de coisas maiores do que aquelas que eu fiz. Uhum. Né? Então, quando Jesus diz isso, e outros mestres, outros avatares falaram de uma outra forma, mas falaram a mesma coisa, o que, que isso gera? Gera raiva, gera ódio. Porque as pessoas querem se justificar na tristeza, uhum. no sofrimento. As pessoas não querem se justificar na alegria. Então, quando eu digo que é mais fácil aceitar a dor. Tira a responsabilidade de buscar a felicidade. As trevas tira a responsabilidade de encontrar a luz, porque quem quer encontrar a luz, meus queridos, Um pontinho de luz mínimo dentro de uma caverna imensa é referência. Qualquer pessoa que queira a luz vai buscar aquele pontinho de luz. Agora quando não quer, vai fechar os olhos. Porque lutar se eu posso reclamar? Por que tentar ser, ser o diretor da minha vida, ser a base da minha vida, se eu posso jogar isso nas costas de alguém? Se eu posso culpar meu pai, minha mãe, meus irmãos, posso culpar o mundo? O mundo não quer que eu seja feliz. O, o diabo está me atentando. Eu não posso ser feliz porque eu estou sendo atacado por isso ou por aquilo e eu não consigo ser feliz. Quer dizer, sempre jogando fora, nunca dentro. E nós somos. Corresponsáveis ou responsáveis por tudo que acontece em nossas vidas. É por isso que eu digo que o contrato de escuridão, o contrato trevoso, né? o que é as trevas? Né? O que são as trevas? É a falta de luz. O que é a falta de luz? É a falta de Deus. O que é a falta de Deus? É a falta de amor, é a falta de respeito, é a falta de autorrespeito, é a falta que a pessoa tem em conseguir ver o Deus que habita em tudo e em todos. Essa é a grande questão. Porque quando nós encontramos esse Deus em tudo, quando nós visualizamos esse Deus em tudo, acabaram-se os sofrimentos, acabou tudo. Porque você compreende. Eu olho para você, guru, olho para você, Ale, e eu vejo só o que tem de melhor. Porque eu só consigo ver aquilo que está dentro de mim. Então, se eu sou luz, eu vou ver luz em você, vou ver luz em você, vou ver luz em todas as pessoas. Eu, quando eu olho para Alguém, eu vejo a luz que está dentro dela, eu não consigo ver as trevas, as pessoas, eu não consigo, eu não tenho esse interesse. Mas o mundo busca essa escuridão, sabe? Nós nascemos para viver como, como, como um colibri, como um passarinho, mas a gente quer viver como um escorpião, atolado dentro de um buraco qualquer, sofrendo, chorando, agoniando. Até por isso que eu digo, é muito mais fácil viver as trevas para algumas pessoas. Eu não consigo imaginar como conseguem, mas vivem. Quando a gente recebe alguém numa consulta, isso aí, muitos, muitas pessoas que fazem o que eu faço já deve ter dito isso aqui. a gente recebe alguém para uma consulta e você vê o sofrimento, você vê a dor, você fala para a pessoa: olha, existe esse caminho existe essa possibilidade e você tá vendo, né? depois vamos falar sobre isso, a criatura que tá junto com ela muitas vezes porque nunca vem sozinha. Gente, quem vem para o nosso consultório não vem sozinho, vem acompanhado. Aí você vê a criatura abaixo os olhos, você vê só o sorriso, sabe aquele sorriso? Tipo assim, você não vai fazer nada aqui. Ela adora essas trevas, ela vai jogar tudo para baixo do tapete. E vai continuar infeliz, vai continuar doente, vai continuar sofrendo, porque é isso que essa pessoa quer. E ela sorri, e você vê a criatura atrás dela, tá sorrindo, é meu, é minha. Aqui você não mexe. E isso arrebenta com a gente. Eu não aprendi ainda a não me importar. Eu gostaria de aprender, tá? Eu gostaria que meu cliente saísse da minha sala, gente, virasse as costas e eu dissesse assim: Bom, fiz o meu trabalho mas eu não consigo se a pessoa não conseguiu entender que ela precisa se tratar, que ela precisa mudar o padrão. Então quando eu digo que é mais fácil viver nas trevas que na luz, é porque essas pessoas, elas se comprazem, elas sentem prazer em sentir dor. Infelizmente, cada um só pode fazer o que sabe, né? E receber aquilo que acredita merecer. Mas as pessoas se comprazem, as pessoas são Masoquistas e todo masoquista se torna um sábio masoquista. Ela gosta de sofrer e vai gostar de fazer o outro sofrer, porque se eu estou sofrendo, eu não consigo fazer ninguém feliz, eu não consigo é, mostrar felicidade para ninguém, eu não consigo ser a felicidade de ninguém. Por mais que a pessoa diga, é, eu quero ser luz na vida de alguém, se ela não for luz na vida dela, uhum. ela não consegue. Então, sim. É, é, eu não posso dizer infelizmente porque cada um é o que é, enfim. Mas as pessoas preferem sim sofrer a ser felizes. Não diga para alguém que ela possa, pode ser feliz. Não diga para alguém que ela pode superar. Não diga porque se você disser e tudo que ela tiver for a dor, ela vai para cima de você. Ela faz a, como aquela música: a dor é minha, a dor é de quem tem e acabou. Não encosta na minha dor. Aí tomou propriedade, é dela. É curioso isso, não é? Mas é, mas é, é verdade. verdade. É. é bem verdade. Quem quem, quem é você para me tirar né, dessa fossa? É. Ela é ah. minha, <laughs> ela é minha. E a criatura que está do lado, ou criaturas, olha para você assim e dá aquele sorrisinho, sabe? Bem sarcástico. Até aqui a boca, você só vê os dentões assim e o olho escuro, sem luz. É isso que eu vejo atrás das pessoas. E a pessoa diz assim, é, sabe que é? É porque no momento eu não posso me tratar, no momento eu não posso me cuidar, porque no momento está difícil, né? Mas quem sabe mais para frente e tal. Aí eu olho para a pessoa, vejo aquela criatura do lado e falo. Tá bom, né? Tá bom, o que, que eu posso fazer, né? Eu já cansei de chorar, né? isso se eu começo a falar, eu choro aqui, daqui a pouco eu sou chorão. Eu já cansei de falar. E você vê a pessoa caminhando para o abismo, você não pode fazer nada, porque existe o livre-arbítrio. É. Existe o livre-arbítrio. Nós, espiritualistas, somos uma porta, somos uma possibilidade para quem quer mudar. Nós mudamos todos os dias. Nós mudamos todos os dias. Nós aprendemos todos os dias. Né? E a gente, quem me conhece sabe, a primeira coisa que eu digo: eu não sou mestre de ninguém. Eu não vim aqui para ser professor, eu sou aluno. Eu sou colega, né? Eu sou colega de todo mundo. Então a gente aprende juntos. Eu aprendo com você, o Guru, aprendo com você a ler, né? É assim, a gente aprende. Então se as pessoas é, abrirem o coração, elas se libertam das trevas, porque a treva nada mais é do que a ausência de Deus. Mais uma vez, Deus é amor, Deus é alegria, Deus é felicidade, Deus é tudo de bom, é saúde e prosperidade. Não é julgamento. Não. E punição. Essa, eu já eu vejo um povo falar isso às vezes. Que o pessoal fala às vezes isso. Deus é amor, Deus é felicidade, Deus é compreensão. Mas também. Não tem esse mas. Deus é punição, <laughs> Deus é ordem e Deus é o que mais? Julgamento. Mas aí... Já vi, já vi. De, é... De, de certas vertentes é. religiosas específicas, mas que daí, porque daí não, tem, não tem lógica. Deus nos fez com livre arbítrio e diz assim que nós somos a semelhança de Deus e somos, mas não a semelhança física, porque Deus não tem forma, Deus é energia, Deus é amor, mas Deus é luz, mas Deus não tem forma, né? Esqueçam, esqueçam o Deus barbudo, cristão, católico, esqueçam, esqueçam o Deus sentado no trono te esperando, porque isso não existe. Deus é tudo que existe, inclusive cada um de nós. Então, agora, qual é a nossa semelhança com Deus? E que é perfeita. Deus criou os anjos para serem anjos. Eles não podem evoluir. Não existe evolução para anjo. Anjo é anjo. E vai ser anjo pela eternidade. Somos deuses. Nós vamos evoluir. Nós seremos acima dos anjos porque nós fomos criados com o livre arbítrio. Porque nós temos o livre arbítrio, porque o livre arbítrio nos proporciona aprender. Então nós viemos para esse plano espiritual para errar até aprender. A maior pretensão que uma pessoa tem é achar que pode não pecar, né? Eu não em pecado. Pecado na tradução literal é erro. Então a pessoa vão trocar o pecado pelo erro, porque fica uma palavra mais humana. A pessoa que tem a pretensão de não errar, ela já está errando. Ela já está pisando, ela, tá, ela, ela está pisando no que ela tem de mais sagrado, que é o direito de errar até acertar. Se você tem uma criança, vocês têm filhos? Sim. Ok. A criança está aprendendo a escrever, já estão em idade escolar? Já. Ok. Uh, errou, vai lá, apaga. Errou, vai lá, apaga. Errou, vai lá, apaga. Chega uma hora que rasga a folha, a criança fica nervosa, chora, molha a folha. A gente tira a folha da outra e mais uma hora a criança acerta. Ela fica feliz, fica alegre. E você como pai também fica feliz, fica alegre. Agora justifica você enfiar a mão do teu filho, machucar, bater, esfregar a cara dele no caderno? E você é só um homem, um Deus em formação, Deus Pai, Senhor de tudo. Você acha que Deus tem essa, essa intenção de estar lá? Ah, você, hein? Você fez um, um erro muito grave, você pecou. Eu vou mandar uma praga para você, vou te mandar uma doença. Eu vou quebrar você, miudinho. Qual a função? Qual o objetivo que Deus é esse? Se ele me criou para aprender, como é que ele pode me espancar quando eu erro? Uhum. Se o, o erro é o objetivo. É o objetivo. É. Nós vamos errar sempre. Uhum. É. Nós vamos errar sempre. Não quero, gente, não quero que vocês que estão nos assistindo agora me escute 100%, não. Façam o seu filtro. Não escute ninguém 100%, não tem nenhum dono da verdade. Mas raciocinem. Se nós, simples, né? Irmãos aí no caminho do aprendizado, caminhando para a divindade. Somos incapazes, pelo menos se nós formos sadios, né? Porque tem gente doente que espanca filho, mas se você tem minimamente uma saúde mental e você não espanca seus filhos quando erram, imagina Deus. Por que Deus vai espancar você? Alê e Guru. Nós não precisamos de um Deus para nos castigar, nós fazemos isso com uma maestria nós nos machucamos demais, nós nos ferimos demais, nós nos retalhamos todos os dias. A gente olha para o espelho e a gente começa a procurar defeito. Porque a gente quer se retalhar. A gente começa a olhar a vida da gente, começa a perguntar, eu estou fazendo o suficiente porque a gente quer ter a certeza de que nós somos inferiores, porque a gente quer se machucar. A gente já se machuca demais. Quando a gente maltrata alguém, quando a gente olha para alguém e julga. Quem sofre? Nós mesmos. Né? Nós é que sofremos quando nós cometemos esses erros. Então não precisa de ninguém nos castigar. Nós somos a mão do carrasco, nós somos a chibata do carrasco e nós somos o lombo que recebe a chibatada. É tudo sobre nós. Quando nós entendemos isso, nós nos libertamos do caminho do sofrimento e encontramos a iluminação. A iluminação não é a perfeição. Ninguém aqui encontra a iluminação nesse mundo perfeita. Por quê? Porque este mundo, este plano, não é para essa perfeição. Se nós somos encarnados, grande coisa nós não somos. Nós fizemos muitos contratos de dor e estamos aqui ou para vivenciá-los e criar outros, ou para eliminá-los. Porque o contrato de dor é onde, é, muitas vezes, é, eu converso com irmãos kardecistas, né? E eu falo, gente, tem que ter um final. Porque o contrato de dor é assim. Eu dou um tapa no guru. Você vem e me dá um tapa. Você tem que levar o tapa também. O guru te devolve o tapa. Não acaba nunca, não? Já pensaram nisso? Não acaba nunca essa história? Acaba quando cansa. Vai, né? Mas alguém vai ter que parar de bater. Alguém, alguém vai... vai ter que cansar primeiro. Alguém vai ter que cansar primeiro. Uhum. Só que o que acontece é que dentro das rodas reencarnatórias, eles mantêm esses processos. Então, é a... onde o karma. Eu não creio no karma por isso. Porque o que acontece? Se você aprende, aprendeu? Acabou. Por que, que você vai fazer seu filho fazer uma conta mil vezes se ele já aprendeu? Acabou. Por, que, que, ele tem que, por que, que ele tem que sofrer pelaquela aquela conta de novo? Por quê? Tem que pagar o que para quem? Né? Gente, Deus não é agiota, Deus não cobra juro, Deus não paga juro Então, se você faz o bem, se sinta feliz por fazer o bem. já tá, O teu ganho está ali, tua paga está ali. Você se sente bem. Quando a gente faz o bem, nós estamos no céu. Quando a gente faz o bem, nós estamos na luz. Quando a gente faz o bem, nós estamos conectados com a luz se você faz o negativo você está conectado com o quê com o sofrimento então o pago a paga já está ali também quem provoca infelicidade infeliz é quem provoca felicidade felicidade feliz é então a gente quando a gente entende essa conexão que o bem por si só já traz toda a felicidade do mundo e o céu pode ser aqui e é aqui o inferno é aqui também. Vocês conhecem pessoas que vivem vidas fantásticas. E nem, se, e nem sempre está ligado a dinheiro, ligado a essas coisas. Está ligado a um bem-estar. E vocês conhecem pessoas que têm uma vida miserável, que está ligada a quê? Né? A falta de dinheiro, não necessariamente. A falta de saúde, não necessariamente. A pessoa tem dinheiro, tem saúde, mas tem uma vida horripilante. Por quê? Porque está mergulhada nas trevas prosperidade é uma coisa muito diferente do que se propaga felicidade é estar bem prosperidade é estar bem em todas as áreas da vida e o contrato de dor gente de cada um de nós está exatamente exatamente naquilo que está pegando então se você não consegue um relacionamento Sadio tem um contrato de dor ali se você não consegue uma vida sadia, tem um contrato de dor ali. se você não consegue uma vida abastada? Né? Lembrando que <laughs> vida abastada, uma vida uma vida próspera depende de quantos tijolos você quer ser responsável? Né? Tem gente que quer ter bilhões de tijolos responsáveis, quer ser dono de 300 apartamentos, 500 e pode? Pode? Agora eu falo quer realmente, você quer essa responsabilidade? É? Então, cuidado com o que pede também, né? porque prosperidade financeira é diferente para cada um. Eu conheço pessoas que vivem muito bem com muito pouco e pessoas que vivem muito mal com muito. Então tudo também é relativo. Agora, desde que você queira e você acredite em merecer, não tem limite. Para Deus não faz diferença se é uma agulha ou se é um avião. Para Deus não faz diferença se você vai ter um relacionamento lindo de 50 anos ou se você vai ter 50 relacionamentos de um ano. Para Deus não faz diferença isso, desde que você esteja bem e conectado com a sua energia e lembrando que o outro, o outro é um ser perfeito também, no sentido de que é filho de Deus e vem da mesma luz que você. É um acordo entre duas pessoas? Não existe nada abaixo né, das estrelas que seja proibido. Desde que seja um acordo entre duas pessoas e que as duas pessoas queiram a mesma coisa dentro desse acordo e se respeite mutuamente. Isso vale para tudo. Vale para dinheiro, para amor, para tudo, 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 tudo. Isso vale. Muito legal. É, Ivan, como que surge? um contrato de dor exatamente Surgindo okay. em, em vidas passadas em vidas a cada momento culturas <laughs> a cada momento vem de vidas passadas vem de vidas da vida presente por exemplo uh, eu tenho consciência de que sou Deus uhum. Me, ainda que eu seja um, um, um ateu uhum. a consciência está dentro de mim porque eu começo a olhar o mundo como se eu estivesse olhando de dentro de uma espaçonave uhum. eu começo a olhar o mundo então eu sei que tem alguma coisa que habita o meu corpo que vai muito além desse corpo então eu entendo isso só que um dia eu chego aqui e faço uma, uma, uma coisa muito negativa com você hum. Deus não tá nem aí para isso isso é um problema meu é o meu aprendizado só que eu vou olhar para você vou dizer assim por que que eu fiz isso com a lei Por que, que eu fiz isso com o guru para que que eu fiz isso gente não tá certo o que, que acontece? Eu não vou me perdoar por aquilo facilmente, porque é isso que nós fazemos, nós não nos perdoamos. Nós buscamos motivos para não nos perdoar. Naquele momento eu criei um contrato de dor. E qual é o contrato de dor? É a base da nossa cultura. Com ferro férias, com o ferro será ferido. Então, automaticamente eu só vou me sentir recompensado quando eu sofrer o mesmo abuso que eu causei a você. É assim que se cria o contrato de dor. Então, nós vamos criar contratos em todas as áreas. O, o, o pai que maltratou os filhos, ele vai criar um contrato para ser maltratado pelos pais. Tá? E vai fazer esse acordo aqui, geralmente vem invertido. Porque família, gente, perfeita é só em comercial de margarina. Né? Família de verdade tem questões. E estas questões voltam reencarnação após reencarnação até que você rompa o ciclo. Mas aí, é pelo que eu entendi, que você falou, a pessoa, para criar esse contrato de dor, ela tem que ter consciência da dor que ela causou. Sim. Cons ah, sim. Se tua consciência não te condena, nada te condenará. Não é? Isso é bíblico. É isso? isso é bíblico, inclusive. É. Se tua consciência não te condena, eu que não vou te condenar. Isso é bíblico. É a consciência. Só que nosso Deus interior, gente, é, é o que eu falo. Nós somos capazes de qualquer coisa através desse Deus interior. Eu já falei isso aqui, mas não custa repetir porque muita gente aqui não me conhece. Claro. Eu vejo Deus como uma fonte de luz, como se fosse uma colmeia de luz. E nós somos microabelhas, tá? Como se fosse uma pulguinha de abelha de luz e que é lançada no mundo para plantar luz, para plantar amor. Então, a nossa obrigação nesse mundo é fazer com que essa luz aumente. E nós fazemos, geração a cada geração, vida após vida, nós vamos melhorando essa luz. Agora, não importa se é um ser que mora lá no meio da selva amazônica, ele sabe que quando ele pega uma setazinha, põe veneno e atira no outro, aquilo vai matar e vai causar dor. Por um momento, ele vai sentir. Dentro dele uma, uma sensação de, de, de vazio. Porque toda vez que você pratica algum ato negativo, o vazio é automático. O vazio é automático. Uhum. Né? Quem, quem aqui nunca sentiu isso? Quem aqui não foi menino, não foi adolescente? a gente fazia umas coisinhas besta, né? Eu não tive muito isso na minha vida, eu meio que passei batido nisso. Mas eu vejo às vezes adolescentes fazendo coisas horríveis com outros adolescentes. É. Eu sempre apanhei junto, que eu nunca aceitei esse tipo de coisa. E naquele momento, aquele menino fala assim: poxa, quando nasce o filho dele, que vai para escola, ele fala: tá lele, meu filho até parece aquele coleguinha que eu perseguia na escola. Né? Aquele menininho, né? com aquele óculos mais fundo de garrafa, inteligentinho, né? e a gente batia nele porque ele tirava nota alta. E agora, meu filho está nessa situação. Vocês entendem como é que se cria um contrato de dor? Uhum. Porque automaticamente ele acha que o filho vai pagar por ele. <laughs> Sabe? Aquele cara que, por exemplo, quando isso era uma questão, né? Aquele cara que na adolescência, na, na juventude, aprontava, enganava a meninada lá, né? passava né, a perna em todo mundo, namorava, naquela época que se namorasse muito tempo e deixasse, a menina não casava mais. Aí né? só que daí ele casa, ele fica velho, vem as netas, vem os filhos e ele fica aqui naquela questiona naquele questionamento né ele não quer deixar a filha sair de casa de jeito nenhum a filha não pode viajar sozinha a filha não pode ir para a escola para nada porque ele, ele acha que o mundo vai fazer com a filha aquilo que ele fez com o mundo gente tudo na vida é sempre uma referência de mim com o mundo é a minha referência nunca é do mundo em relação a mim é sempre de, em relação né, do que eu fiz com o mundo eu acho que o mundo vai me devolver então, nós criamos dentro dessa expectativa os contratos de dor. É uma coisa muito sutil. Às vezes, quando eu falo com as pessoas sobre contratos de dor e sofrimento, contratos da alma, as pessoas falam assim, ah, mas, então é muito simples ah, a, a gente fazer e desfazer. É só falar, eu não quero mais. Eu falo, bom, só você falar, eu não quero mais, você já está colocando aí um, um negativo, né? A questão é você entender... É você se perdoar, é você limpar o seu coração, limpar o seu chakra, limpar a sua vida, né? E você fechar a porta para o negativo. Ele vai bater? Vai. O negativo na vida da gente é como a água que vaza pelo canto do azulejo. Ela vai alcançar o um apartamento lá embaixo, que vai alcançar outro apartamento, daqui a pouco está derrubando o prédio, né? E nossa vida é assim. O, o negativo, ele acha um jeitinho de entrar. Só que nós temos que estar atentos. É como na carta do tarô que fala sobre a roda da fortuna, a roda da fortuna nos, nos diz o seguinte, não é que você não vai cair, não é que você não vai errar, não é que você não vai conseguir um contrato de dor, a questão é quanto tempo você vai mantê-lo. Uhum. Quando eu, eu, as pessoas passam pelo meu tratamento e tudo mais, que eu explico para as pessoas o processo de não fazer novos contratos, fica aparecendo uma coisa tão simples, mas a pessoa está evitando de reencarnar mais, 200 vezes uhum. para repetir a mesma questão. Vocês acham que Deus se importa quantas vidas você vai reencarnar? Você acha que Deus se importa? Nós temos a eternidade. Essa noção que nós temos de tempo é uma das dimensões criadas pelo homem. O homem criou o tempo. O tempo não existe. O tempo não existe. O, nós, nós somos como uma fruta. A gente nasce verdinha ali, cresce, amadurece, apodrece, acabou ali... Tá? Mas a árvore continua, então nós continuamos na árvore da vida. Então Deus não está se importando, Deus não se importa se você vai errar um milhão de vezes. Só que nós temos o direito do livre-arbítrio de quebrar isso. Aí entra aquela questão. Ah, mas você fala em livre-arbítrio, ao mesmo tempo você fala que é, você pode interferir na vida da pessoa para a pessoa quebrar o contrato. Aí entra uma questão, entra um paradoxo. Eu não sei por que, que eu tenho essa... Essa faculdade, essa possibilidade e outras pessoas também. Eu sei que tem pessoas por aí que fazem também. Eu não sei por quê. Porque se, se nós temos o véu do esquecimento, era para todo mundo esquecer, não era? Uhum. Só que quando entra a era de Aquário, ali pelos anos 50, e começa a se fortalecer nos anos 70, com os hippies, aquela coisa toda, quando entra aquilo ali, nós começamos a ter o nascimento. Dessas, dessas gerações que estão chegando. Eu faço parte de uma geração que veio para preparar. Né? Veio para preparar. Eu nasci no, no, no final dos anos 60, quer dizer, eu já sou de uma geração que veio para preparar o que está acontecendo agora. Então, eu creio que assim como veio o Espiritismo, né? que foi uma revelação, porque até então ninguém tinha contato. Né? Tinha assim: os egípcios já falavam em reencarnação, porque reencarnação não é uma coisa de Kardec. Kardec codificou para acabar com a palhaçada que estava em Paris, que espiritualidade era joguinho de salão, né? Era joguinho de salão, as pessoas não tinham o que fazer, iam brincar com o espírito, o jogo do copo, jogo não sei do que, tábua não sei do que, era uma presepada. Kardec veio e falou, não, peraí, aí, vamos, vamos organizar esse esse galinheiro aqui, né, que está a Paris. E ele vem e traz isso, só que, só que, com uma questão, como católico e médico, ele não podia simplesmente acreditar no Espiritismo como religião. O que, que ele faz? Traz com a cunha de ciência, que até hoje muitos espíritas dizem que o Espiritismo é científico, e não é. Não é. Ele é espiritualista, só que praticado por muitas pessoas da ciência. Então, as pessoas fazem um elo. Então, quanto não colocar só na espiritualidade, né, o Espiritismo fica com essa roupagem que foi dada no século XIX por Kardec para justificar dentro de uma sociedade... É, tradicional, tanto é que o espiritismo na França morreu. Espiritismo, você sabe, espiritismo que está relacionado a Kardec só existe no Brasil e alguns pontos por aí no mundo, né? Mas forte mesmo aqui que ele cresceu, aqui que ele prosperou. Curioso isso, é, né? É, lá, na, na, em Paris ninguém fala em Kardec, é muito curioso é, isso. Ninguém fala na Kardec em Paris, é muito difícil. É um grupinho ou outro muito pequeno, né? Isso eu sei porque eu, eu, eu fui de dentro do, do, do kardecismo por muitos anos. Né? Hoje eu respeito, as pessoas sabem que eu tenho um amor imenso pelo espiritismo, só que eu me sinto espiritualista, eu não gosto de rótulo, né? eu não, prefiro, não preciso de rótulo, eu sou espiritualista. Mas então, isso é muito mais antigo, isso, vem, isso já vem dos egípcios, já falava em reencarnação, isso vem de outros, de outros lugares. Só que a reencarnação como eu creio, né? assim, eu estava falando que veio Kardec, que já, uhum. veio, já veio como um consolador tal, e tal, eu acredito que hoje a gente já não vem mais com essa missão, né, como um Kardec para mudar nada. A gente vem para tentar fazer no varejo. É, é eu chegar para você, eu chegar para você, Guru, e estender a mão e falar assim, olha, vem cá. Nós podemos fazer diferente. Nós podemos eliminar isso aqui, ó. O tempo está gritando. Nós estamos no final do ciclo nesse plano aqui, né? Então vamos agilizar, vamos. Outra pergunta que as pessoas falam, por que que. Bom, se a gente evolui, por que que estão vindo cada vez piores? Não é que estão vindo cada vez piores. É porque é o tempo, é chegado o tempo em que as reencarnações estão cada vez mais difíceis aqui nesse plano. Nós já somos desterrados de outros lugares. Nós já somos desterrados. Vocês acham que nós realmente surgimos na Terra? Vocês realmente acreditam nisso? Eu não acredito. Né? Eu não acredito. Nós somos é, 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 de raças diferentes, nós somos da mesma espécie, mas raças diferentes, com costumes diferentes, culturas diferentes. Nós somos, é, é como se fossem vários planetas vivendo aqui dentro. Uhum. Né? A gente veio de outro lugar, nós já somos desterrados. E aqui, é, fez aqui uma. Eu, digo, eu brinco às vezes, eu falo que fez uma feijoada de gente. Misturou tudo que tinha no universo, né? nos planetas por aí, aqui para ver se a gente fazia o processo de evolução. E agora está terminando esse ciclo. Né? E esse ciclo é o seguinte: ou você desenvolve, ou você aprende, ou você cresce. Ou você não, vai, você não vai ser punido, mas você vai para um lugar que seja condizente com a energia que você propaga. Não existe. Né? As pessoas falam assim: ah, mas como? Eu falo: vocês querem uma prova de que a gente já veio de outros lugares? Como é que vocês acham que os povos antigos tinham tecnologia tão, tão perfeita? Muitas coisas que a gente tem hoje, né, que a gente acha que é coisa de ontem, a, a Roma antiga. Já tinha, já tinha máquina que você colocava moeda e tomava vinho, caía a dose de vinho na, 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 na taça, e tem um nome essa máquina. Né? Não vou lembrar agora, quem quiser que procure na internet que está lá. Né? A máquina por moeda. Tá? Tinha, tem a Citra, aquele computador né? que foi encontrado também, de, de 3, 4 mil anos. Então tem tecnologia antiga que você olha e fala assim: como? Né? Nero tinha barcos que tinha, é, é, que tinha estátuas em movimento, tinha, tinha plantação de uva naquela época quer dizer gente então dá para entender que o mundo já evoluiu e já evoluiu na questão de tecnologia dá para entender isso e agora a tecnologia do homem o desenvolvimento do homem não não é, é ele não é acompanhado pelo desenvolvimento intelectual o, fato, o, o, o espiritual o fato da pessoa ter o intelecto desenvolvido ter a ciência a tecnologia não quer dizer que ela tenha a, a questão é, espiritual moral desenvolvida geralmente andam na contramão quanto mais evoluído tecnologicamente parece que mais evoluído a pessoa está espiritualmente é como se houvesse um distanciamento e sempre foi assim sempre nós temos é, histórias de 10 mil anos acham às vezes algumas coisas de 12 13 mil anos já como referência de, de adoração de Deus essas coisas agora nós sabemos nós sabemos por exemplo que quem quem detinha muito conhecimento por exemplo ela eram os dirigentes né da Biblioteca da Alexandria que foi destruída há uns três mil anos atrás não dois mil e poucos anos atrás foi mais ou menos meio século né antes da vinda de Cristo que Alexandria foi destruída, tal então, destruída a biblioteca de Alexandria. Então ali tinha conhecimentos muito antigos. Quando Platão fala, por, fala, por exemplo, de Atlântida, né, as pessoas ficam assim: Ah, Platão, Platão, ele tinha, ele, ele era mitológico, né? Ele gostava da mitologia, porque eles associam a Academia de Atenas, né, Que foi a primeira, né, Na verdade, a Academia de Platão que era em Atenas, que foi a primeira universidade a primeira, a primeira, a primeira, a primeira universidade do ocidente. E eles junto cultuavam os deuses. Porque eles não desassociavam uma coisa da outra. Mas ele era um homem que falava sobre a experimentação do conhecimento, conhecimento lógico. E ele falava que as emoções eram mentirosas. Platão falava isso, que as emoções eram mentirosas, que toda a percepção das emoções, né, dos sentimentos eram mentirosas. Agora, o que era verdadeiro para Platão? Era o experimento e era aquilo que podia ser comprovado. Então, quando ele fala de, do, dos Atlânticos, por exemplo, ele fala de Atlântida, ele está embasado em algum conhecimento, alguma informação. Uhum. De onde vem essa informação? A história fala claramente que Platão citava que tinha ouvido de alguém. Mas de, de que alguém? Uhum. Quem era esse alguém? Quem era esse alguém? Então, as pessoas preferem jogar isso na questão da mitologia, da é, questão... Da historinha para boi dormir. Por quê? Porque se você pensar que o mundo já teve mais tecnologia do que nós temos hoje, uhum. aí a cabeça não aguenta, a cabeça pira. Né? Só que a cada dia eles estão descobrindo projetos, objetos que, de, de tecnologia cada vez mais antigos, mais especiais. E nós estamos contando ainda, agora, com o degelo. Né? Ninguém sabe o que está escondido. É embaixo do gelo, uhum. ninguém sabe. A gente não conhece o que está dentro do mar, amigo. É verdade. Também. Eu fico, eu, às vezes, eu, eu, eu assisto muito essa questão é, que fala sobre ufos ets essas coisas. Uhum. Eu tenho mi minhas experiências, até nós vamos falar sobre isso hoje. Tá, eu quero falar sobre esse assunto porque tem a ver com aquilo que nós estamos falando dessas pessoas que eu vejo, né, acompanhando muitos clientes. Peraí, então. Que... Qual que é o, só para notar que o tema qual que é não o tema? não eu quero falar sobre ah. essa questão é extradimensional uh -huh. que são seres que são tão vivos quanto eu e você que não estão desencarnados e é o que acompanha essas pessoas muitas vezes no consultório Estão tão vivos quanto eu e você. Os extradimensionais. São dimensionais. Eu quero falar sobre, sobre tá, eles. Vou, vou anotar aqui. O é top. que eu acho que é super importante a gente falar sobre isso. Tá. Então, muitas vezes, as pessoas estão tá tão preocupada com um o voador, com naves espaciais, com extraterrestres, e dão nomes e tudo mais. E eu admiro quem tem nome para dar para eles, porque eu não tenho. Uhum. Tá? Esse negócio de green, não sei que, de insetos e tal. Eu, eu não consigo dar nome a eles, porque eu vejo. Milhares de espécimes, eu não consigo dar nome e nem uhum. quero dar nome também, acho que não. Para mim, não interessa. Uhum. Admiro, amo ufologia, a admiro demais, só que eu vejo de uma forma diferente. Nós não sabemos o que tem dentro da terra, nós estamos discutindo o que tem fora e sabendo que muito do que tem está ou entra, entra na né? uhum. terra, uhum. está no centro da terra e muito mais está dentro do mar uhum. e nós não sabemos se os nossos visitantes. São de fora ou se são daqui mesmo. Uhum. E o que é pior, nós não sabemos em que tempo espaço eles vivem. E nós ainda estamos discutindo o que vem de fora. É verdade. Nós vamos discutindo o que vem de fora. É, Para mim, essa, <laughs> a, a, a maior mentira que convenceram a gente é de que os alienígenas são extraterrestres. Pois é. Entendeu? Tem uma pegadinha aí, ó. Alienígena, extraterrestre, alienígena. Podem ser coisas diferentes. Sim, pode ser coisas diferentes. É, é, supor que, que o, o Criador criou isso aqui tudo, o universo todo, uhum. pra só para essa bolinha azul ser chamada de, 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 de único, único único espaço de vida, é complicado. Uhum. Acreditar que a única espécie de vida é humanoide, e que tem que aparecer com a gente, com uma cabeça diferente, um braço diferente, uma perna diferente, é outro equívoco. Né? Eu brinco com as pessoas, eu falo, você sabe que pode ter então uma nave do tamanho da ponta de uma agulha sobre nós aqui, curtindo com a nossa cara, vendo tudo o que está acontecendo aqui, levando informação? Será que essas informações precisam vir alguém aqui, descer, levar um teco, ou ser recolhido pelo governo americano, como, como já aconteceu, no vivo uhum. disso? Não duvido disso, tenho certeza que aconteceu. Tenho certeza que aconteceu uhum. agora. Isso aí tem muita coisa para ser, ser revelado e vai ser revelado em breve. Mas a gente ainda está pensando neles como eles eram, como os deuses antigos, coisa de, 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 de muitos milênios atrás. Gente, eles desenvolveram. Hoje eles podem mandar uma sonda aqui do tamanho da ponta de uma agulha e pegar toda a informação que eles querem. Eles podem vir aqui mentalmente. Então vamos, né? Vamos, vamos desligar um pouquinho, porque senão fica assim, gente, ou é o ET, ou é o ET, né? Ou é espiritual. Uhum. Ou é espiritual. Ainda estão colocando o espiritual no religioso. E tem que tirar da religião. O espiritual, para mim, a densidade é que é diferente, mas está tão vivo quanto eu e você. Essa que é a questão. Você acha que os desencarnados são o quê? É outra forma de energia. Uhum. Se você, se você, é, é, é já, viu, já viu alguém desencarnar? Na minha frente? É. Acho que não. Ok. Na hora, sim é, tipo... eu vi muito hospital. Ah. Né? Minha primeira formação foi enfermagem, né? Uhum. Eu vi muito hospital. Ah, é incrível, é, você vê, você vê como se estivesse acabando a circulação sanguínea, a pessoa vai amarelando, amarelando, amarelando. Uhum. E vai subindo até sair pela cabeça. Na verdade, ali está saindo o quê? Está saindo o espírito que habitava aquele corpo. Uhum. E quando esse espírito sai, que se torna uma alma, é a essência que saiu daquele corpo. Então, continua vivo. Né? O que, o que Nem a matéria morre porque se transforma em outra coisa. Mas ali, continua vivo. E muitos dessas questões, desses ataques espirituais que as pessoas chamam, muitas vezes não é espiritual. Quase nunca é espiritual. Quase nunca é espiritual. Gente, a misericórdia, o amor de Deus não permite que um filho fique vagando sobre a terra. Porque senão a gente vai perder todo toda a nossa referência de amor. Cadê a referência de amor de Deus? Como é que Deus permitiria isso? Não é? Então seria um sofrimento, seria mais uma forma do que? De castigo. É? Então, eu acredito na coisa plasmada, acredito. Existe a holografia, existe. Porque a misericórdia de Deus é muito grande. Muitas vezes, quando o irmão desencarna, ele leva com ele é, familiares, holograficamente. Sabe por quê? Porque a solidão de lá é muito maior que a solidão de cá. Então, essa forma holográfica dele também pode ficar aqui. É como se fosse uma compensação. E essa forma holográfica a gente entende. Por exemplo, eu tava conversando com o Wagner Borges esses dias, e a gente estava falando sobre isso. Que muitas vezes você olha para um, uma, uma criatura, você olha bem dentro dos olhos dela, se você firmar os olhos e for um plasmado, ela some. Ela não perpetua. Uhum. Se você firmar os olhos, ela deixar de, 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 de existir instantaneamente, é holografia. Agora, se você firmar os olhos, ela olhar de volta para você e sarcasticamente dar um sorriso ou fizer uma careta feia, Aí nós estamos falando de algo. Aí é esse assunto que eu quero ter com vocês. Aí nós estamos falando de algo tão vivo como nós, numa densidade menor, mas não quer dizer que seja melhor. Tá? Tem uma, um formato, formato a, a densidade material dela é outra, mas não quer dizer que é melhor. E esses seres, eles vêm exatamente eles vêm exatamente para é, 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 é sugar. Eles vão trabalhar o nosso negativo ou o nosso positivo. Né? Porque existem figuras angelicais que fazem a mesma coisa. Quando você tem um sentimento muito bom em relação a alguém, em relação a alguma coisa, dá, aquele, dá aquela sensação, parece que você está crescendo por dentro assim, parece que você está inflando de felicidade. Aquilo é uma influência angelical. Ela vem e toma conta de você. E ela amplia aquilo que você está sentindo. Agora, quando você faz uma coisa negativa e você abre os portais, o que chega são essas figuras. E são monstros, para a nossa visão. Tá? Mas são irmãos espirituais também. Né? Uhum. Espirituais, entre aspas, porque são irmãos, são filhos do mesmo Deus. Só que num processo de evolução muito diferente do nosso. Por incrível que pareça, conseguem ser piores do que a gente nesse sentido. Então, o que, que eles vêm buscar? Sofrimento dor inveja angústia depressão então é aquela pessoa que fica deprimida toma um milhão de comprimidos faz um milhão de tratamento nada melhora porque cada vez que ela abre o portal e isso já está reganhado entra quem quer ó oh, vamos lá que ali tem comida tá lá tá chorando é. depressão vamos lá ali tem comida então esta pessoa não melhora porque esses seres não deixam Gente, esses seres que a gente chama de extra-dimensionais, né, eles são terríveis. Por quê? O que é extra? Extra o que está de fora. Tudo que está fora do que nós entendemos por essa dimensão. Quais são as dimensões que nós conhecemos? Profundidade, largura, altura e o tempo. O tempo não existe, a gente sabe. O que existem então, são três dimensões. E a ciência reconhece mais dez, que são as dobras daquelas que nós conhecemos que é a né, é profundidade, altura e largura. Uhum. Então existem mais dez, são as dobras. Dentro dessas dobras, eu acredito que existam muitas e muitas e muitas outras dobras. Então tudo que sai dessas dobras e vem para as nossas três dimensões conhecidas são extra Então aí entram a questão desses seres e aí entra a questão dos seres angelicais. Então, tanto a luz como as trevas. E o mais importante, gente, é, as pessoas falam tanto em obsessão espiritual. Vocês já ouviram falar de uma coisa chamada terror noturno? Já. já falar em terror noturno? Uhum. Terror noturno, gente, é uma coisa horrível porque eu já passei. Eu passei cinco ou seis anos da minha vida tendo todas as noites. Eu, eu, eu sentia, falava, vai me pegar, vai me pegar, vai me pegar, e pegava mesmo. Aí era, era sufocamento, era era me segurando pelos braços, me segurando pelo peito, me segurando pelas, pelos pés. E eu abria os olhos e eu via as criaturas. Né? Então é, eu aprendi como me desfazer delas, né? e desde então eu as vejo por todo lado. Tá? A pessoa entrou no consultório, eles entram juntos. Esse terror noturno, ah, ah, eles chamam de... Como é que, ah, tem, tem outros nomes, tipo engraçado, tipo pesadelo, Não é pesadelo, é prisadela. Tem uns nomes engraçados que o povo antigo, dá, principalmente os italianos, chamavam de prisadela, parece. Um monte de nomes. Mas tudo isso é o terror noturno. Tem pessoas que sentem todo tipo de ataque. Tem pessoas que sentem sendo perfurados, tirando pedaço, botando chip, botando. Já viram falar nisso, né? Uhum. Então, esses seres vêm para isso. Sim, Ale. Mas isso aí não, também não é. As pessoas não confundem isso com paralisia do sono? A paralisia do sono também. A paralisia do sono não é o terror no noturno? É o terror noturno e é o que eu estou falando também. Também é mais um nome. Ah. Também é mais um nome. Só que a paralisia do sono ela tem uma característica: nem sempre a pessoa consegue olhar. Não consegue ver, geralmente os olhos são fechados, né? No, no terror, a pessoa vê, então vê a criatura chegando. Eu contei esses dias essa história e eu tô contando essa história para todo mundo porque ela realmente é incrível. Eu conheci através do Paranormal Experience, eu conheci uma família na Suíça. Eu atendi muita gente da Europa que, que segue vocês hoje, inclusive. Manda um beijo pro pessoal da Europa. Não, porque... sim. É, a bandeirinha de Portugal aqui é. de... A ah, Portugal? Portugal é, eu, Tem muita gente. Gente, eu vou estar em Lisboa é. em, no começo de novembro. Lisboa, começo de novembro, concurso e palestra, viu? Ah, que legal. Vou estar em Lisboa, novembro lá. novembro agora, é, então? É, exatamente como, como quebrar contratos e dor e sofrimento. Então, Ótimo. novembro agora. Se alguém se interessar, pergunta lá que a gente responde, uhum. como é que entra em contato. Mas enfim, mas, Lisboa agora, começo de novembro. Você falou, falou em, em, em Portugal, Lisboa. É. O programa mas tem, tem uma audiência. Não, muito imensa. Alto, vocês lá. não estão entendendo. <laughs> Europa toda, né? Europa toda. Aí é... eu recebi uma, uma família inteira. Uma família inteira, é, é, se não me engano, da Suíça. Ok, fiz o trabalho. Gente, a mãe, o pai da libertação de seres, né? Mãe e pai. Quando eu falo trabalho, não é trabalho de magia, que eu não, eu não trabalho com Babalorixá e nem sacerdote de Umbanda. Quando eu falo trabalho, gente, é trabalho energético, é uma outra coisa. Respeito, tá? Muito o Candomblé, respeito muito a Umbanda, mas não é sobre isso. É um outro tipo de, de, de situação. Então, quando eu, eu, eu atendi o pai, a mãe, os avós, os filhos, a gente uma família inteira, umas 20 pessoas. OK. Volto para minha casa tranquilo, né? Hum. Cansado, né? Não cansado nada, mentira, a gente não cansa nesses desdobramentos. Voltei energizado, feliz da vida, só que com sono, né? Hum. Aí eu saí do meu, do meu eu chamo de templo, né? E fui para o meu quarto dormir. Deitei lá, bonitinho, né? Tomei a minha aguinha e tal, dormi. Daqui a pouco eu acordo, assim, eu falei, gente, mas que coisa esquisita. Que eu olho no quarto, não era meu quarto mais. Eu falei, ah, mas o que está acontecendo? Aí eu estava de ponta cabeça. Você <laughs> não reconhece nada mesmo, né? Hum. Eu estava de ponta cabeça. Eu, eu tenho um tipo de um, de um é tipo de um como é, como é que fala, gente, uma divisória, né? Uma divisória de, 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 de madeira que eu gosto. Eu gosto de ter perto próximo da cama, assim e tal, onde eu tenho uns livros, tal. Acho que é um biombo. É um tipo um biombo. E eu ah. identifiquei na hora. Eu falei, ah, mas eu estou no meu quarto só que eu estou de ponta cabeça. Quando eu olho, eu vejo. Né? As plantas do pé, estava tá pendurado igual um frango, né? e me mordendo a planta dos pés, porque nós temos dois chakras aqui, nos pés e nas mãos. E esses chakras, gente, são poderosíssimos, porque a gente trabalha muito a linha, dos sete chakras, né? A gente vai lá, básico, sacra, fabrical, tá, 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 cardíaco, laríngeo, é, frontal e o coronário. Só que o buraco é mais embaixo, nós temos milhares de chakras no corpo. E os chakras, né, ou chakras, como as pessoas preferem, mais poderosos estão nas palmas da mão e nas plantas dos pés. Por quê? A palma da mão, gente, é a criação. Você cria tudo. Então, isso aqui é muito poderoso. É onde tem a cura. Se eu energizar aqui a cura e tocar na mão de vocês, vocês vão sentir. Tá? Se você tocar na minha mão agora, você vai sentir a vibração. Pode tocar. Você vai sentir uma vibração bem, bem no centro da minha mão. É. Sente aí, Alê. É bem no centro da minha mão. Uhum. Tá? Ela vibra. É porque isso aqui, como eu trabalho com, com esse processo de cura integrativa, né? Gente, não estou substituindo médico aqui, não, tá? Estou falando de cura no outro sentido aqui. Quando a gente trabalha muito com isso, então isso aqui fica muito, muito aflorado. E os pés recebem a energia da terra, energia terúrica, energia de vida, de sobrevivência, de, de tal. Então, eles adoram sugar por ali porque é energia vital. Então, sugando pelos pés. Eu falei, ah, então vocês me acompanharam, né? Então você vê que todos nós estamos sujeitos. Aí eu dei um jeitinho neles, né? Eu mostrei o caminho né? de sair da porta da frente, né? Botei eles para correr tal, enfim. Mas todos nós estamos sujeitos. Esses seres. É, aí vem a questão de onde vem. Mais uma vez: tem quem vê, tem quem vê os greens, vê os, os insetos, vê não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. O que eu vejo, gente, é muito. é, é meio complicado. Dificilmente eu vejo uma criatura uma noite Dificilmente as criaturas que eu vejo parecem com povo, Parece com, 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 com outras coisas, sabe? São às vezes dez cabeças num corpo, dez corpos numa cabeça. É, é estranho o processo. Então são outros seres. Então eu não consigo dar esses nomes, esses nomes que as pessoas dão. Ah, uh, o Grey, não sei o que, não sei o que. Eu não consigo dar esses nomes. Eu. eu converso muito com, com, com pessoas que trabalham com ufologia, acho incrível, acho o relato deles maravilhosos e sei que são verdadeiros, mas eu não vejo dessa forma. O que aparece para mim são essas criaturas. E essas criaturas, ah, algumas, são tão próximas daquele hospedeiro, são tão próximas, gente, que andam como se fosse um, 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 um sanguessuga. É um sanguessuga vezes né? a pessoa fala assim: por que, é que você não pode tirar aqui no consultório? Eu falo: tenta pegar um sanguessuga gigante e colocar no meio das costas. A hora que você tira o sanguessuga, o sangue corre, não é isso? Sim. Então, o que é que esvazia quando você tira um ser desse? A sua energia vital. Então, eles grudam aqui, grudam na, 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 no cóccix embaixo, eles grudam nos chakras principais e nesses chakras das mãos e dos pés. Então quando a pessoa chega, ela chega com essa criatura grudada, sabe? E essa criatura olha para a minha cara como se como se assim, sabe? Aqui você não mexe, aqui você não encosta, aqui você não, sabe? Aqui não. Aqui não. E a gente só sofre, né? A gente só vê as coisas acontecerem. Então eu queria muito falar sobre isso, porque até alguns anos atrás, gente, era uma pessoa a cada 100 que chegava no consultório. Hoje é, sem, sem. Todo mundo que chega chega com essas porcarias. Mas é, como é que então que tira essa essa larva? Desdobramento, ah. desdobramento. Aí eu tenho que fazer desdobramento. Me explica. Aí eu ancoro, ah. eu faço uma ancoragem. No caso eu faço uma cama de cristais que é o jeito que eu sei fazer, uhum. tá? Aí eu vou onde a pessoa está, trago o que tem e deixo nesses cristais. Esses cristais são jogados na água, tá? Porque essas criaturas também não merecem ficar presas. A gente só cria uma, uma nova realidade para elas. Hum. Elas vão para outro canto e abandono e a gente cauteriza o campo de ação dessas criaturas. Vou posso fazer uma analogia que aí fica mais fácil. Eu sempre falo para as pessoas que nós somos como uma sobremesa de sagu. Tem, nós temos aquela bolinha de araruta que fica lá dentro e aquela gelatina em volta. Então, nós somos a sementinha da naruta, né? aquela bolinha. E a gelatina, gente, é o nosso campo que nos protege um do outro. Porque dois seres humanos só se conectam através do relacionamento afetivo. Né? Quando estão juntas. né, O que não. Relacionamento afetivo não é só é, praticar aquela aquele não, ato. Só o ato. Libidinoso. Libidinoso, é. é. O ato libidinoso, toda vez que você pratica, você também faz essa conexão. não Sim, mas é que é. as pessoas acham é. que é só, é. Isso. é só isso. Não é só isso. Não é só isso. Então, aquele ato, toda vez que você faz, você tem uma ligação eterna com aquela criatura. Uhum. Então, né às vezes você pega aquela, aquela criatura no final da noite ali, só para dar um beijinho, o beijinho vira outra coisa, você tá grudado com aquilo o resto da sua vida. E, esse é o, é o problema. Da, da, da pessoa ser mais, mais solta, né? Hum. Mas também não é um problema, é uma opção, é uma escolha, né? Cada um vive como quer e tá tudo certo. Uhum. Tá tudo certo mesmo. Eu, eu sou da, da filosofia do vive e deixa viver. Mas tirando essa conexão, né, que precisa ter né, o ato, porque o ato faz com que as duas bolinhas se unam através do ato. Para uhum. entender, para não, para não ser mais explícito que isso. Agora, uhum. <laughs> tirando isso, não existe outro jeito. Eu estou uhum. aqui, eu tenho a minha bolinha, você tem a sua bolinha, o Guru tem a bolinha dele, o Rafinha tem a dele, o menino ali da, da, da técnica tem a dele, o, o Gabriel. Uhum. Cada um está na sua bolinha. Ok? Uhum. E essas bolinhas, elas não se conectam uma com a outra. Agora, o que, que acontece? A pessoa, quando está no processo é, de abertura. <laughs> Energética, ela tem uma fenda ali. Aí fala: opa, tem comida à vista. Aí chega um. O que, que acontece? Aumenta a fenda. Chama outro, chama outro, chama outro. Aí a pessoa chega. Parecendo aquelas, aqu aqueles peixes que andam com aqueles vermezinhos grudados neles, sugando uhum. sanguessuga, como se fossem umas trepadeirazinhas, trep de, é, comendo coqueiro. Da mesma jeitinho essas, essas criaturas vêm junto. Então, naquele momento, é, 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 há uma, um rompimento dessa linha de proteção e você tem que cauterizar. Isso é feito através, através de desdobramento. Por quê? Porque eu tenho que estar no mesmo nível material, digamos uhum. assim, que essas criaturas. Porque senão eu não consigo lidar com elas. Por exemplo, nós podemos tocar um no outro porque nós temos a mesma densidade de matéria. No plano espiritual é diferente. No plano astral, quem faz desdobramento, vocês já receberam muitas pessoas aqui, no plano astral acontece tudo o que acontece aqui, só que a densidade é diferente. Então nós vamos no astral, no astral nós encontramos essa pessoa e no astral nós tiramos o que tem nela e cauterizamos essa parede. Essa gelatina, como queira, como é que se encaminha essa? Esse ser é, é, esta dimensional. Então, que você comentou, são os cristais. Tá, então vou porque eles, eles vão me acompanhar. Ah. Eles ele tem que ter um lugar para ficar, querido. Ah, sei, então eu que tô ali, eu tô falando, ó, tô saindo daqui. Tá saindo, tô tirando. Ah. Não é isso, não é isso a conversa, mas é para ficar mais simples. Então, eu tiro eles daquele campo. E trago eles para o meu campo. Só que eu tô aterrado, eu estou protegido pelos cristais. Uhum. Então eu sou a energia dos cristais ali. Quando eles vêm, eles vêm para o cristal. Acontece de, de, de algum escapar dos cristais e vir para cima de mim? Acontece. Estou te contando a história da Suíça. Uhum. Já aconteceu outras vezes também. Nós não estamos 100% livres, ninguém tá. Só que a gente sabe se defender, né? a gente tem um processo de defesa. Então, quando está nos cristais, aí o cristal eu encaminho essas criaturas para uma densidade onde é mais condizente com eles, uhum. tá? Aqui, uma das coisas que vocês nunca vão me ouvir falar é mal de criatura nenhuma, porque são filhos de Deus como eu e vocês, como todos nós. A questão é a densidade em que eles vivem. Nós já passamos por lá, nós já conhecemos esse caminho. Então, são só irmãos que estão aprendendo também. Então, é, é muito complicado, sabe? Quando a gente fala sobre é, é, criaturas trevosas e tudo mais. Gente, isso não existe. Não existe criaturas trevosas. Existem criaturas que ainda não encontraram a luz. É um outro processo. É uma outra história. Porque, senão, a gente se coloca numa condição é, de superioridade que não existe. Nós temos que nos recolher. Tá? A ah, Aí é outro paradoxo. O hum. ser humano só entende a sua grandiosidade quando ele entende a sua pequenez. Enquanto a gente não entende que que, que nós somos um gente, nós somos um pontinho dentro de um planeta que é um pontinho, dentro de uma galáxia que é um pontinho, Dentro de um universo que é um pontinho também. Imagina quem somos nós. Nossa grandiosidade está no fato de sermos deuses em formação. Como é, como é dito na própria Escritura né, dos cristãos, nós somos deuses. Essa é a nossa grandiosidade. Mas nós temos que entender essa pequenez para que a gente não se perca em vaidade. Nós vivemos uma época em que cada um fala o que quer, como quer, onde quer, do jeito que quer. Né? Internet então é terra de ninguém. As pessoas ofendem os outros, as pessoas criticam o trabalho das pessoas e não sabem, não sabem nem o que estão falando, mas é o que elas sabem fazer. Então a gente, eu nunca respondo uma agressão na internet, nunca, porque é o que elas sabem fazer. E eu só, eu só, eu só penso, falo, olha, vai aprender uma hora, porque eu também tive que aprender. E eu estou aprendendo com ela. Eu agradeço essas pessoas agressivas. Porque vão testando o meu amor. E eu vou vendo que meu amor não tem limite. Eu acho que isso é primordial. Muito legal. Gostei bastante da, da sua exposição. Eu queria te fazer uma pergunta. Você estava tá, tá falando então desses seres extradimensionais. Que, tam, que, que também. Poderiam ser compreendidos, então, como obsessores? Sim, com certeza. Estão confundidos. Ou, talvez, esses seres trevosos, que você mesmo Sim. comentou, mas eu queria entender é, se, se essa fixação desses sanguessugas, dessas larvas astrais, digamos assim, né, se elas podem surgir ou esse vínculo pode ser criado através de um contrato de dor. Sempre. Sempre. Então, explica a relação. Sempre, porque o medo, a, a, o arrependimento hum. é maravilhoso, mas o remorso é horrível. Hum. Tá? Nós temos, eu já disse isso aqui, vou repetir: se o diabo existisse, o nome dele seria medo. Uhum. E, e teria uma irmã gêmea chamada Culpa. Esses dois andam juntos, grudados. Então. Tudo aquilo que gera culpa, que gera remorso, que gera tristeza, que gera sofrimento, vai atrair aquilo que está transitando no mesmo nível energético. Tá? As coisas, gente, são muito simples, na verdade. Tá? Embora complexas, são muito simples, né? que é outro paradoxo. Por quê? Hoje em dia se, é, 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 hoje em dia, se dá nomes muito espetaculares né? grandes, né? Grandes fantasias, grandes é, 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 fogos de artifícios, quando tudo se resume à simplicidade. O meu caminho é um caminho de simplicidade. Então, quando eu falo desses seres no contrato de dor, eu procuro ser o mais direto e simples possível. Você pensou o negativo? Tá? Você passou na rua, viu uma coisa do outro lado que para você parece estranho? você fala assim hum, mas que criatura estranha credo hum. nossa como é que consegue ser desse jeito Deus me livre de um filho assim uma filha assim cara você já <laughs> você já aproximou aquilo de você você já escreveu aquilo no livro da sua vida aquilo é batata <laughs> que amanhã ou depois tá dependendo daquilo que você sentiu na hora se você for Desculpa a expressão aqui, tá? Mas se você for um babaca completo, você não vai nem sentir nada. Uhum. Para você tá tudo certo. Se você tiver o um pingo de humanidade, você vai falar por que que eu fui pensar isso, gente? Quem é que pode adivinhar o que vem na minha família daqui a pouco? Como é que eu vou adivinhar como é que vai ser meu filho, minha filha, o meu neto, a minha neta, meu bisneto quando eu não tiver mais aqui? Quem é que vai adivinhar o que vem? Então naquele momento, naquele momento, você vai atrair alguém que pensou como você, alguém que cometeu o mesmo equívoco, o mesmo erro no aprendizado, uhum. e vocês juntos vão compartilhar daquilo. Então ah, é aquela história que Chico Xavier dizia que nós estamos para os anjos assim como os cãezinhos, nós, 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 os anjos estão para nós assim como nós estamos para os nossos bichinhos de estimação, uhum. porque o nosso bichinho era para gente como a gente fosse Deus. Uhum. é assim então esses irmãozinhos que estão nessa condição eles olham para gente da seguinte forma ou nós somos Deuses inatingíveis ou nós somos comida porque a energia Divina que nós temos mesmo que você seja a criatura mais é, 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 mais infeliz da terra, você ainda tem uma energia de luz tão grande, você tem uma força vital tão grande que essas criaturas vão se deliciar com você. Porque a tua essência é a mesma do ser mais iluminado desse planeta. A tua essência é a mesma. O teu aprendizado é que é diferente, mas a tua essência é a mesma. Nós somos uma iguaria no universo. Nós somos uma iguaria. Porque nós somos a divindade sem consciência de então nós, nós temos assim uma energia maravilhosa nós temos um nós temos um néctar dos deuses e que pode ser acessado facilmente por seres muito inferiores interessante isso. pode ser acessado uhum. facilmente né? e as pessoas sofrem as pessoas choram as pessoas entram em processos de depressão gente como as pessoas estão sofrendo eu hoje é, eu trabalho o que eu consigo que eu consigo. Eu tava comentando com vocês, minha agenda é terrível. Tem agenda para tem agenda para mais nada. Minha agenda é terrível porque eu trabalho o que eu dou conta de trabalhar, né? A gente sempre procura encaixar um caso ou outro, mas, né? O Rafa tá ali, né? Rafa, ele sabe da situação, né? É um corre é uma loucura, né? Porque as pessoas estão sofrendo muito. E eu peço até né? Às vezes os meninos filtram um pouco para mim. Né? Uhum. O Rafael que trabalha comigo, outras pessoas que trabalham comigo, o, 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 o meu produtor, né? o Cristiano Souza, que é um querido. Então e, eles filtram muito as coisas para não chegar. Porque se chegar até a mim, eu vou atender. Nem que seja de madrugada, nem que seja de qualquer hora, eu vou atender. Uhum. Então isso é, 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 é a gente vê que o sofrimento é muito grande. A agonia é muito grande, porque as pessoas estão sendo bombardeadas. Eu vi uma coisa esses dias que falava sobre simplicidade. Quando você levanta pela manhã, que você vai para o banheiro, antigamente era o jornal, agora é o celular, né? A gente pega o celular e começa. Quase todo mundo é assim, quase, né? Começa a olhar o celular e ver o que tá acontecendo no mundo. É, porque já, tá, já acorda com o celular bombando. É. Pois é, e é. mais as notícias, mais as obrigações do dia, mais a agenda. Não sei se vocês é. fazem a agenda no celular, eu faço minha agenda pessoal no celular. Senão, senão me atrapalha o claro, sono. Claro, cara. Gente, ali você já tem que começar a filtrar. Tá falando mal de alguém, deleta. E avisa a pessoa, falou: olha, se for para mandar esse tipo de notícia, também não manda, não. Prefiro não. Se a pessoa insistir, deleta o amigo. <laughs> é porque chega uma hora que você tem que filtrar. Sim. Você tem que filtrar. Se você vê uma matéria que só fala mal de alguém, seja de quem for, de A, de B ou de C, deleta. Deleta, porque esse tipo de sentimento só piora. tá? Teve uma morte horrenda no Rio de Janeiro ontem. Ok, aconteceu? Aconteceu. Deleta da sua mente. Sabe? Você não tem que você não tem que, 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 que mumificar os cadáveres e passar o resto da vida lembrando daquilo. Por que, que isso vende tanto? Por que, que o que é ruim? As pessoas se apegam tanto. É Aí fala: como que abre os canais, querido? É assim. Seja simples. Seja simples. Tudo aquilo que não servir, tudo aquilo que não for positivo, delete. Delete. Elimine. Porque se você faz isso. Você alcançou o céu dentro de você. Mas delete, porque o inferno também é dentro da gente. E as pessoas estão cultivando o inferno. Como é bom você falar qualquer porcaria que ofenda alguém na internet. Se eu quisesse o caminho da escuridão, hoje eu tinha. Hoje eu tinha, talvez, o site mais bombado do mundo. Porque as pessoas adoram. Você quer fazer alguma coisa, render bastante? Fala mal de alguém. Ah, é verdade. As pessoas vão te aplaudir, as pessoas. Agora, não fala para ninguém se amar. Não, é o que eu faço, né? Então, sinto muito, mas eu não vou mudar. E Eu vou dizer para as pessoas se amem. Você não precisa sofrer. Você não precisa passar por isso. Você não precisa ter um relacionamento de caca igual você tem. Você não precisa, tá? Creia que você pode ter o que você quiser é só quebrar os contratos negativos isso afasta as pessoas de você mais uma vez, como nós falamos antes como assim, como você se atreve né? aí faz a Marisa Monser né? a dor é minha, a dor é de quem tem não não me toque não toca na minha dor, quem é você não se atreva né? porque a dor é um vício, né gente quem não conhece alguém assim a dor é um vício as pessoas se viciam em sofrimento. Deus me livre, né? Ou a deusa, ou o que você preferir. Que nos livre disso. Eu vou querer te perguntar uma coisa aqui <laughs> que eu notei. Pode perguntar. É, existe a criação de um contrato de dor involuntário? Posso dar um exemplo aqui, tá? Assim. Por exemplo, por que eu, o guru, estamos lá na, na Mystic Fair tirando vários autógrafos, várias fotos não sei o que, não sei <laughs> que lá. Aí chega lá uma pessoa, é toda lá emocionada, querendo dar um abraço no guru, de repente o guru ele não percebe e ele vira as costas e sai andando. Aí a pessoa fica magoadíssima com aquilo ali, sim, e fala: "Guru me virou as costas, virou um estrelinha". O sucesso <laughs> subiu a cabeça. Eu odeio ele agora, porque ele me esnobou. Eu era apenas um, um fã apaixonado e fui completamente pisoteado. E não sei <laughs> o quê. Aí, dor e sofrimento. Então, o guru que era o ídolo, porque ele, uhum. de repente, ele só, né? Ele tava no banheiro, aí ele virou as costas e a pessoa bateu nas costas dele, teve essa decepção toda. E aí, gerou essa dor, essa quebra do. do, do né, do, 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 do ídolo que o guru era antes, não sei o que essa decepção, esse trauma e não sei o quê, eu nunca mais vou gostar de nada, de ninguém, nunca mais vou assistir ninguém, não sei o quê, aí vira um, tra vira um trauma para essa pessoa. Então, isso aí é um contrato de dor. Sim. Involuntário, porque ele, ele não sabe, o guru não sabe de nada. Tá. Ele só queria ir no banheiro. Mas só existe, <laughs> só existe um é. ou vários contratos aí, é. Que, é o que essa pessoa fez em relação a si mesmo, o guru não tem nada a ver com isso. É. O guru só teria alguma coisa a ver com isso se ele, deliberadamente, tivesse dito para a pessoa: Não, não vou te abraçar porque eu não estou afim. Hum. Se ele sentisse alguma culpa por isso depois, o contrato estava feito. Tá. Mas se ele não sentiu nada, não tem contrato. Agora, a pessoa construiu vários contratos para ela. Meu querido, hum. eu recebo os meus clientes com um abraço. Eu tenho várias câmeras dentro do meu consultório. Que é para esse abraço não sei interpretado por outra coisa. Ah, claro. Então, eu tenho o câmbio de frente, de fundo, de fundo. De fundo claro, de fundo. claro, claro. Eu me, eu me protejo uhum. bastante. Sim, claro. Tudo meu é muito protegido e sentido. Uhum. Mas eu recebo meus clientes com um abraço. Tem horas que a pessoa chega eu não consigo abraçá-la quando ela chega. Uhum. É porque tem alguma coisa muito densa e eu tenho que purificar o ambiente para poder fazer isso. Uhum. Um dia eu estava almoçando. E chegou uma, uma senhora e disse assim para mim, nossa, mas eu pensei que você era mais humilde. Eu falei, oi? Desculpa. <laughs> eu, não... eu falei, aconteceu alguma coisa? Ela falou assim, eu estou fazendo tchauzinho para você, tem duas horas e você não me respondeu. Eu falei, querida, eu estou dentro de um restaurante, tem 500 pessoas aqui. Você está dando tchauzinho? Eu não sei se você está dando tchauzinho para o seu filho, para o seu marido. Eu não, eu sabe, eu falei, eu eu antigamente eu andava na rua cumprimentando espírito. Hoje já não faço mais isso porque vão me internar. Hum. E se eu ficar dando tchauzinho dentro de restaurante para todo mundo que eu não sei se é para mim, eu vou me estrepar. Mas que bom que você veio até aqui, né? Eu falei, eu posso te dar um abraço. Ah, a mulher chorou, virou aquele peteco. Mas por quê? Porque dentro dela ela já tinha uma questão de de que ela não é boa o suficiente, né? E ela me coloca numa posição de que eu sou alguma coisa importante na vida dela. Uhum. Se essa pessoa que é importante na vida dela, o guru de novo agora, não percebeu a dificuldade dela de dar um tchauzinho de longe, aí ela se sente menor ainda. Uhum. Mas é ela, é esta pessoa. Né? O guru não tem nada a ver com isso. O guru não vai criar um contrato para ele. A não ser que o guru comece ou você comece naquela. Vocês fazem um evento que vai de 3, 4 mil pessoas, você não vai conseguir abraçar todo mundo. Você vai ter, você vai ter uma íngua embaixo do braço, né? você vai ter com certeza, no outro dia você não vai conseguir nem comer com as suas mãos, porque você não vai conseguir mais, então é impossível. E você começar, poxa, mas as pessoas gostam tanto da gente, eu queria dar um abraço em todo mundo. Você não pode. Você não tem como. Humanamente é impossível, porque um abraço leva alguns segundos. Se você multiplica isso por quatro, você vai ter que passar três, quatro dias abraçando essas pessoas. Uhum. Então, se você não entender que você não pode naquele momento, porque é humanamente impossível, uhum. e você pode criar, sim. É o caso que eu estava vendo esses dias, uh, a Xuxa falando no, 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 numa matéria lá, que eu achei interessantíssima, ela dizendo que ela se culpava pelas loucuras que as pessoas faziam na época que ela, que ela, que ela, que ela fazia muito sucesso, né? hum. na juventude dela e tal. E ela se culpava porque um cara infartou porque encontrou com ela. Agora, que culpa que ela tem de infartar o cara? <laughs> Quer dizer, o cara já tinha um problema cardíaco. Né? Se emocionou com ela, infartou e morreu. Morreu feliz porque queria vê-la. Desencarnou feliz. É, né? é, é, é. Então, se ela cria ali um contrato de dor porque é. o cara desencarnou, deu ruim deu ruim para ela e ruim para o cara também então a gente precisa entender que não, a gente não pode hum. assumir compromisso pelo que o outro pensou uhum. tá? é o caso por exemplo você ter uma namorada ter um namorado e o cara simplesmente chega uma hora você fala assim olha foi lindo o amor foi lindo né mas amor acaba gente ó amor acaba aquela que é minha câmera né amor acaba né ou melhor, ele se transforma. Né? Fica amizade, fica o carinho, fica um monte de coisa, de repente, aquela atração acabou. E a pessoa chega para o outro e fala: olha, deu. É um direito do ser humano fazer isso. E o outro, só que o outro, é que nem eu falo, tem dois passarinhos voando ali, né? Juntos. Aí um chega e fala, cansei. O outro fica sozinho aqui, né? O outro fica sozinho. O outro sofre muito. Mas você tem alguma responsabilidade sobre esse sofrimento? Não. Não, porque se você for viver com essa pessoa só porque ela não pode viver sem você, então você está vivendo uma vida que não é sua. Uhum. Não é real. Então, qual é a culpa que você tem nisso? Qual é a responsabilidade que você tem nisso? Né? Então, a gente precisa entender que nós não somos responsáveis pela felicidade ou infelicidade de ninguém. Nós somos responsáveis, sim, pelas nossas atitudes. Tá? Que é, é tomadas simplesmente para ferir, porque quero ferir. Aí é outra história. Por exemplo, é, eu sou casado, tenho minha esposa e eu vou trair minha esposa a cada cinco minutos, né? E vou fazer de conta, E vou fazer questão que ela saiba, porque eu sou, hum, eu sou o máximo. Ela tem que saber ainda, porque eu, eu tenho que dominá-la. A gente se conhece pessoas que fazem isso. E vira um jogo, né? Ela sofre e ele faz sofrer. E os dois se dão muito bem, obrigado. Em algum momento ele vai criar um, um contrato de dor. Porque aquilo que ele está fazendo é, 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 pro, é, é proposital, ele está magoando, ele quer magoar. E a pessoa está criando contratos. Porque ela quer ser magoada, ela sabe. Né? É o que eu digo muitas vezes, e as pessoas ficam rindo, né? Que eu falo, gente. Você sabe que é jacaré, tem boca de jacaré, rabo de jacaré, dente de jacaré tá na lagoa, não é o coelhinho da Páscoa. É jacaré e vai te morder. Você já sabe disso, né? É a é, é, é questão das relações repetidas. Você fala em contrato de dor. Gente, vocês são pessoas que lidam com o público. Vocês veem as histórias se repetindo? Quantas vezes vê a história se repetindo? Ah, eu só encontro homens que me fazem sofrer. Oi? É padrão. Eu só encontro mulheres que não me amam. Como assim? Em bilhões de pessoas desse mundo, você só encontra o que vai justificar aquilo que você sempre pensou? Então são contratos de dor que você fez. Não são as pessoas que chegam na sua vida. Uhum. Ninguém disse que seria diferente. Ninguém veio com um selo de, de garantia de que ia fazer você feliz, porque ninguém tem essa responsabilidade. Mas as pessoas mergulham as pessoas se aprofundam nisso, não é? É, é o caminho do sofrimento para muitas pessoas é o único caminho possível. Mas isso tem a ver com a era de peixes, né? Qual é a nossa referência de amor? Infelizmente é a cruz do nosso Senhor Jesus Cristo. É o sofrimento. A gente se compraz no sofrimento. Eu, meu pai morreu de ataque cardíaco, desencarnou com ataque cardíaco. Eu não quero ver meu pai pendurado na minha corrente. Com a boca aberta e o olho regalado, porque é assim que morre quem morre de ataque cardíaco, desencarna assim. Por que, é que eu tenho que carregar Cristo numa cruz, sempre lembrar ele numa cruz? Por que isso? Por que isso? Porque a era de peixes faz com que o sofrimento seja caminho de santidade. E eu lembro de Jesus Cristo nas passagens das festas: ele feliz, alegre, comendo, bebendo, né? com os discípulos, com os amigos. Quando, foi, quando é que você vê Cristo sofrendo, a não ser no momento da cruz? tá só, só em festa. Mas como é, quando se fala em Jesus Cristo, você lembra do quê? O que, que vem à mente? A cruz. Cruz. sangue. O sangue. A coroa do espinho. Então, nós vamos seguir essa máxima também. A gente segue essa máxima. A gente lembra do sofrimento e a gente esquece da alegria. Por mais difícil que seja a vida, de você que está assistindo a gente agora, mais difícil que seja a sua vida, por mais complicada que seja a sua vida agora, você tem muito mais motivos para estar feliz do que triste. Só o fato de estar tá encarnado, gente, é uma alegria estar encarnado, é uma felicidade, é uma bênção, é uma bênção. É, a gente falava há pouco tempo, em, antes de começar aqui, e as pessoas desperdiçam o tempo como se tivesse todo o tempo do mundo, como se, como se esse tempo aqui é, fosse verdade. eterno. É, é. A nossa passagem aqui, o tempo não existe, mas essa passagem, esse lapso de tempo aqui, vamos chamar assim, é muito tênue, é muito rápido. É. E as pessoas desperdiçam, gente, com bobagem, né? com picuinha. Com picuinha. A vida virou um jogo de futebol. Eu torço aqui, eu torço aqui. Que bobagem é essa? Amem os seus, amem. Gente, não tem outro caminho. O caminho é o amor. O caminho é o amor. Gente, uma das coisas mais difíceis para mim. A pessoa chega e diz assim: Eu não consigo prosperar. Quando a pessoa diz isso para mim, eu olho bem para a cara dela e falo: Oi? Como é assim? Você não consegue prosperar? Peraí. Nós vivemos num mundo que se você plantar uma, duas sementes, três sementes de, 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 de milho, você colhe. Quase que uma carroça de milho. Se você plantar essa carroça de milho, você, corre, você vai colher um caminhão ou dois. Se você plantar esses dois caminhões de milho, você alimenta um país. Se você plantar de novo, você alimenta o um mundo. Como assim você não prospera? O que está que acontecendo? Quando você vai ver, a vida está tão carregada de raiva, de ódio, de sentimentos, de lembranças. Sabe? É aquela pessoa que talvez vez que você vai falar com ela, dez anos depois, ela está contando a mesma história. Lá de trás. Ah, porque quando aconteceu aqui você lembra o guru que aconteceu aqui você <laughs> fala, pô, cara, mas tem muito tempo. É aí ali aquela história nunca acabou, viu? Ó, aquela pessoa você fala, putz, o cara tá com esse papo ainda. Então essas é pessoas verdade. só têm isso. Uhum. Então se livre do passado, desocupa. O coração, gente, é como um copo. Você tá cheio de fel, nada que você botar lá dentro vai adoçar. Pode lavar esse copo, desocupar esse copo, aí você vai botar nele o que você quiser. Porque enquanto tiver sujo de fel, vai ficar amargo. Então a vida é assim. Sabe? Às vezes às vezes eu falo para as pessoas, eu falo, gente, é tão simples. É tão simples. Não lute contra aquilo que, que, que é. O que é? O que já passou, é. é Por exemplo, uh, eu sofri com meu pai e com minha mãe. Já é. Já sofreu, não tem como voltar atrás. Mas você tem como dizer o seguinte: passou, estou em outra vida, outra história, isso morreu, acabou, está enterrado. Ponto. Você resolveu. A pessoal fala assim: eu ah, fui abusado quando era criança. Ok, mas nem, nem, nem aquele corpo não existe mais. As nossas células são renovadas todos os dias. O, o, qual está o sofrimento? Ficar batendo na cabeça naquilo que já passou, daquilo que já era. Não adianta. Né? Mais uma vez, se ame, se perdoa, né? se perdoe, se renove e deixe o copo vazio para preencher do que presta, né? esquecendo o que passou. Eu acho que isso é primordial e todo o contrato de dor e sofrimento caminha sobre isso, sobre não entender o andar da carruagem, não entender o que já era, não entender o que já passou. Eu acho que isso é primordial. Que, que bela bela live o, o tá muito sucesso aqui viu é. <laughs> tá quatro mil pessoas aqui assistindo gratidão gratidão, gratidão as pessoas estão tão, tão e, amando aqui tá. e tem esse esse processo mesmo de repetição eu conheço várias pessoas vêm mentalmente na minha cabeça que você não encontra a Faz 10 anos, a pessoa fala a mesma coisa. É Mas aí você fala assim: Meu Deus, eu já aprendi sobre ET, eu já projetei astralmente, eu fui para Urano, Saturno, o Sherminator trocou até de braço já em um ano. E todo mundo, o cara fala a mesma coisa, é coisa. cara. Parece uma piada mal feita de um programa ruim. É um looping, né? É, é um looping, a pessoa entra em espiral, Aí fica repetindo, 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 <laughs> eu falo, gente, pelo amor de Deus, pelo amor Sagrado, divino, o que você quiser, muda, muda o texto. É. É. Que evolução que vai ter aí, né? Não tem, né? Não tem como, não querido, tem como. não tem como. Né? Eu, eu, É uma tecla que eu bato, gente, em cima. Não tem como, não tem como eu não falar sobre isso, sabe? As pessoas, as pessoas estão perdendo um tempo precioso. Já que vocês acreditam em tempo ainda. Né? Eu também acredito, às vezes, né? porque o tempo passa né? para a gente aqui, essa ilusão chamada tempo, essa dimensão que a gente inventou. Gente, não percam, não percam isso, não, não, não percam o um tempo com bobagem. Vivam hoje. Se você tem 20 anos hoje, viva seus 20 anos, que é uma delícia. Você tem 30, os 30 também são uma delícia. Os 40, os 50, que o meu já está indo embora, né? quase 60. E eu acho tudo uma delícia. Eu, fico, eu, eu vivo feliz. Eu sou feliz. Eu sou a felicidade encarnada, porque eu não dou chance, eu não dou oportunidade para nada que não seja a luz da minha vida, tá? Sou perfeito, imagina, eu sou um dos que vão ficar por aqui, vou para ou, ou, ou outro canto, aí, porque não, não acredito que eu mereça essa, é, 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 essa recompensa, né? Quem sou eu? Não estou me julgando melhor, mas eu não vou roer esse caroço com espinho se vocês querem ruer esse os com espinho, fica à vontade, gente. Mas olha, só vai machucar a boca de vocês. Muda o parâmetro a partir de hoje, de agora. Fala assim, ó, eu sou livre, eu sou, sabe, feliz, eu sou feliz, sabe? E como diz aquele o, o Ney, né? Eu sou feliz. Pode chamar de louco, sou louco, sim. Mas eu sou o meu louco, tá? É, eu sou o mais bonito, o mais inteligente, o mais interessante para mim não precisa ser para você, para você, sou para mim. Para mim eu sou jovem, sou lindo, sou perfeito, para mim. Porque se eu me amo, eu amo o mundo. Nós aprendemos desde cedo lá no catecismo, os católicos, né? ou os evangelhos nas escolas dominicais, ou os espíritas nas escolas dominicais também, o que, que a gente aprende? Amarás o teu Deus sobre todas as coisas, o teu próximo com a ti mesmo. Uma bobagem. Como assim? Eu tenho que me amar muito para poder amar você. Eu não posso amar você, Guru, não posso amar você, Alê, não posso amar você, Rafael, se eu não me amar. Não existe isso. O outro vai ser sempre um espelho de mim mesmo. É isso aí. Tá? Quando eu amar a mim e conseguir amar você como eu me amo, eu estou pronto para amar a Deus. Porque eu vou amar o Deus que habita em você que é algo muito mais importante. As pessoas vivem procurando um Deus em templos. Que bobagem, gente. É só olhar para o outro. Né? Enche o templo de ouro, mas não põe um pedaço de pão na barriga do, do verdadeiro templo que é o ser humano. Que bobagem isso! Que bobagem! Já contei isso antes, vou contar novamente. Eu estava comemorando meu aniversário no Rio de Janeiro. Eu fui convidado para um show e comemoraram meu aniversário lá, na Lapa e de Janeiro todo não conhece. E era um casarão, eu saí do casarão, olhei pela janela e tinha, tava chovendo. E na porta da igreja tinha uma família, uma criança de colo mamando, outra pequenininha acolhida e a chuva batendo em cima deles todos. Eu falei: que coisa boa, né? Fecha um templo de pedra onde não tem Deus dentro. Deus só existe no ser humano. Deus não está em templo nenhum. E deixa o templo de Deus lá de fora, trancado na chuva. Sabe aquilo? É reflexão. Eu falei: tem que tal tá, tem que mudar. Igreja, tinha que tirar tudo que tinha de valor de dentro e deixar aberta para servir de casa, servir de abrigo, servir uhum. para uma pessoa se alimentar. Né? Propagar a sua fé? No meio da rua, embaixo de uma árvore, no banheiro, qualquer lugar que você estiver. O lugar que eu mais gosto de fazer as minhas orações, me conectar com Deus é no chuveiro. Eu estou do jeito que eu cheguei no mundo. Né? Eu gosto de louvar a Deus dançando na chuva. É assim que eu louvo a Deus. Eu danço na chuva, feito um doido. De preferência no empelo. E ali eu estou bem. E eu estou bem, ali estou conectado. Então, vamos sair da questão da ritualística, do templo, vamos voltar para dentro da gente, hum. sabe? Eu acho que eu creio que esse seja o único caminho de conexão, né? Vamos deixar tanta tanta firula, tantas coisas e vamos nos conectar com o que realmente vale a pena, que é o outro, né? Sendo amado por você profundamente, porque você aprendeu a se amar. Então a conexão com Deus está perfeita. Essa é a verdadeira conexão com Deus. Não esperem por milagres. De ninguém. O milagre só acontece pela sua mão. Nós somos o milagre de Deus. Nós podemos tirar a dor, nós podemos acalentar, nós podemos afagar, nós podemos pegar uma criança chorando, botar no colo, tá? Mesmo que ela seja uma criança da rua, que não esteja tão cheirosinha quanto a sua, porque ela não tem um sabonete para tomar banho, ela não tem onde ser acolhida. Né? Então não critica a colha. É sobre acolhimento. A vida é sobre acolhimento. Quando eu eu não quis voltar, né? Que nós vamos comentar essa história daqui a pouco. Mas quando eu não quis voltar do plano espiritual, é, eu escutei isso. Você vai voltar sim, e seu abraço vai mudar muitas vidas. Eu falei gente, eu vou abraçar as pessoas, elas vão mudar de vida, né? Eu era muito criancinha, né? Quando eu lembrei disso, falei gente que abraço é esse. As pessoas nem se abraçam mais. E eu fui entender que não era o abraço só o abraço, era o acolhimento. É você oferecer o seu colo para o outro. É você oferecer o, o, o calor do seu coração, do, sabe, do seu corpo para o outro. É você falar assim, vem cá, descansa um pouquinho aqui, que eu sei que você está mal, sabe? Então esse que é o acolhimento. Então vamos acolher, tá? Não precisa acolher o mundo não, acolha quem está do seu lado. Já pensou se a gente acolher? os irmãos, a família, cada uma pessoa acolher a outra, é. o mundo está resolvido está né? resolvido é. as pessoas ficam esperando, gente, abriu é. o mar vermelho já foi, já era pessoas esperando grandes espaçonaves chegarem, vão chegar sim vão chegar, claro que vão, isso é fato mas não precisa esperar chegar não começa a se amar agora não espera vir alguém de fora e dizer assim o oh, oh, ser insignificante, seu mosquito eu vou pisar em você, e aí vai tá juntar todo mundo para segurar o pé dele, não, vamos fazer isso antes, né porque está todo mundo esperando um ser de luz vindo aí, se vier ou outra coisa e se vier um irmão não tão de luz assim, não é verdade. Nós vamos ter que se unir, vamos parar com essa bobagem de cor, de raça, de crédito, de onde está vivendo, se é baiano, se é paulista, se é mineiro, se é, é, é moçambicano, se é sabe sabe se é branco, se é preto, se é azul, se é amarelo, se é vermelho. Vamos parar com essa bobagem que nós somos, nós somos um povo só Somos somos um, um nós somos uma espécie só. Viemos de lugares diferentes, viemos, mas aqui nós somos uma irmandade só e somos todos filhos do mesmo Deus. O dia que o ser humano entender isso, não vai ter desperdício de comida. Não vai ter desperdício de nada, não vai ter gente morrendo por falta de cuidados, por falta de amor. Gente O que falta é só isso. As pessoas querem. Desculpa. As pessoas querem tanto é... uma receita. E é só sobre amor, gente. É só sobre amor. O resto é bobagem. Enfim. <laughs> é isso às, às, às vezes eu, eu, eu perco um pouquinho o foco sabe hum. mas é que é tudo tão simples não é mas por que você perdeu o foco é por que, que vê na sua mente não, aí é porque é é é é eu, eu vejo tanta eu vejo tanta bobagem cara eu vejo tanta não. bobagem eu vejo tanta disputa eu vejo tanta maldade eu vejo tanta tanta perseguição tanta coisa hum. a pessoa chega e fala assim a pessoa às vezes posta uma foto é, é, é de um lugar bonito, de alguma coisa, não tem nada a ver com nada, aí vem aquela chovalhada de coisa, para que isso, né? Vai emagrecer, vai não sei o que. Gente, eu vejo isso, eu fico, eu fico tão triste, <laughs> sabe? Eu não deveria mais, mas eu fico tão triste, quando eu vejo, porque a gente, a gente, isso aqui é terra de ninguém, né gente? Você abre o celular, vem todo tipo de porcaria, né? Uhum. Aí você vê uma notícia assim, ah, fulano quebrou a perna, gente, um milhão um milhão de comentários adorando que outro quebrou a perna aí sai uma matéria assim cura para tal doença ninguém fala nada não tem comentário ah fulano ganhou o prêmio nobel não sei pelo que ninguém fala nada aquilo é insignificante mas se você fala se você vai falar mal de alguém, aí sim. Então as pessoas não entendem que o caminho é muito simples. Amar, amar, amar e amar mais um pouco. Né? E esse amar significa se cuidar. Eu acho que o meu trabalho é, é, nesse mundo, a minha missão nesse mundo, é conseguir conectar as pessoas com os seus verdadeiros sonhos, seus verdadeiros propósitos. Né? Não adianta me perguntar meu propósito de vida, gente. Essa pergunta é terrível. É uma pergunta que eu não respondo, propósito de, vida de ninguém. Mas em, ajudar a pessoa a encontrar o próprio propósito, encontrar a própria a própria, a própria felicidade. Uhum. Porque está dentro dela, não está lá, gente, está aqui, está dentro. Né? Então, quando eu faço essa conexão, eu tenho não sei quantos mil atendimentos na minha vida, são algumas dezenas, centenas, sei lá, de milhares de pessoas que eu já atendi. E eu vi muita gente. Muita gente é, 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 é se curar disso, se curar dessa, dessas neuras. Uhum. Mas o que me entristece são aquelas que olham para você assim e está escrito: não vou mudar. Isso me dói profundamente. Só que eu tenho que aprender a conviver com isso, porque se o próprio Deus, Pai, Criador, não interfere, ter o livre-arbítrio, quem sou eu, né, uhum. mas é uma coisa que eu tenho que aprender, então é muito difícil para mim, é por isso que quando eu falo sobre isso, às vezes eu pego até o foco da conversa, eu me emociono, porque é muito sofrimento que não precisaria existir, o mundo poderia acordar amanhã como um verdadeiro paraíso, vocês creem nisso? Sim. Você crê? O mundo pode acordar como um paraíso, tudo o que está acontecendo no mundo, toda essa tristeza, toda essa revolta, toda essa bagunça, se resume com amor. Não estou falando de coisas piegas, coisas não. É o amor simples, o amor do respeito, o amor da convivência, o amor do respeito pelo outro. Né? Eu vivo e deixo viver. Quando nós entendemos isso, gente, é tudo incrível. E vamos seguir. Né? <laughs> Pra, pra gente concluir, acho que esse tema, então, e aí a gente entrar na máquina aqui, que eu sei que o guru adora essas coisas. <laughs> o guru é o, é o maior fã daquela Quantec do, do Brasil, eu acho. Não é? Sim. O guru adora essas máquinas. Ele vê isso aqui, ó, as bolas, os cristais, as esferas <laughs> e tal, o cobra, ele enlouquece, enlouquece. É. Mas, só pra gente terminar é. esse, claro, esse, esse tópico Bruno. aqui. É, tem alguma forma das pessoas a gente tem quatro mil pessoas aqui hum. tem alguma forma dessas pessoas identificarem os contratos de dor elas mesmas sim e elas mesmas quebrarem os contratos ah. existem existem contratos e contratos existem sim. níveis de contratos que as pessoas já não têm mais como se cuidar sozinhas sim. porém uh -huh. porém Vamos conversar sobre um aspecto, que é um aspecto já da máquina, mas a gente é, é, introduz nesse assunto para poder entender. Uh, uma célula doente contamina as células sadias. Uhum. Uma célula sadia também contamina a questão doente e cura as células doentes. Quando você faz uma introspecção, quando você volta para dentro de você e você pensa assim, o que é que está ruim na minha vida o que é que tá me fazendo sofrer né primeiro é você mesmo pronto ok mas em, de que forma que eu tô me fazendo sofrer bom meu, eu não consigo relacionamento sadio pronto você tem um contrato em relacionamento sadio uhum. com certeza disso aí a pessoa tem que se perguntar faz uma listinha o que é que eu busco nos meus relacionamentos o que é que eu encontro por que é que eu mantenho o padrão ok Tá, então, Ela só, identifica. Só, vamos só entender aqui. Então, tá. o que você está falando é para é a é pessoa é, definir uma metodologia. Metodologia, sim. Tá. Metodologia. Então, anotar e escrever. É isso que você está falando? Ou, ou gravar. Ou fazer uma sessão de autoanálise. Tá. Liga o gravador. Ah. E fala, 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 tudo que vier à cabeça. Fala, fala, fala durante umas duas horas. É interessante. E depois se escuta. Sobre aquele tema, é sobre o tema e depois se escuta. Uhum. É interessante é só se escutar uhum. isso. É psicanálise, tá? Freud não tinha gravador, nós temos né? Eu sou psicanalista, então eu digo para as pessoas: fala, você quer fazer análise hoje? Uhum. Grava tua conversa e se escuta, porque análise é isso. Psicanálise é isso: você vomita, depois você come tudo de volta. Uhum. Tá? É isso que é psicanálise, é vomitar e comer de volta. Então, é... que as pessoas estão enchendo a live de corações aqui para você. Ó. Ah... Mil beijos. Aí, ó, tudo coração azuis, beijo. inclusive. Que lindo, tá vendo? Que lindo. Então, que lindo. Tá, pode... Eu amo azul. É. Então a psicanálise é isso, a pessoa é a pessoa, é a pessoa é vomitar e engolir de volta. Porque daí ela vai se entendendo dentro do processo. Uhum. Né? Então aí entra, se é relacionamento, fala sobre relacionamento, conversa, escreve, sabe? Escreve muito, faz uma lista do, do que aconteceu, né? pega as características dos últimos relacionamentos. Né? Eu brinco muito, né? Que é aquelas duas meninas que se encontram no final de semana compram uma lata de sorvete, um pacote de sonho né? de chocolate, não vou falar a marca. Um pacote de chocolate, compra não sei o que, não sei o que, não sei o que, aí vai assistir filme meloso, comer chocolate, tomar sorvete, engordar mais um pouco, né? Daquilo que elas têm problema, porque eu digo, eu digo, que se você tá fora do peso, mas se ama, você tá linda, tá lindo, tá tudo certo. Agora, você pode estar tá com o corpo de miss, um corpo de atleta, se você não se ama, você tá horrível. Sim. Tá? É uma questão de amor próprio. Mas enfim, ela, ela reclama que tá gordinha, reclama disso porque ela joga a culpa em cima do peso, em cima da aparência, essa é a questão. É ela verdade. não faz nada para melhorar. É. Aí ela vai, ela se junta com outra amiga que pensa igualzinho a ela. Tá e vão comer chocolate, tomar sorvete, juntas assistir um filme meloso e imaginar o que poderia ser a vida de verdade se ela tivesse coragem de viver. Então para por um instante e fala assim: "Bom, peraí, aí, minha amiga não tá me ajudando muito". Né? Eu vou escolher uma amiga que faça mais ou menos o que eu gostaria de fazer. Uhum. Quem sabe ela me incentiva, né? Para, gente, para de reclamar de relacionamento com a amiga que não tem ninguém também. Se tua amiga está infeliz, ela não vai te ajudar. Sabe? Sempre tem aquela amiga, né? Que está sozinha, está solitária, mas vive dando palpite no relacionamento dos outros. Por quê? Porque a outra tá com luz, não, não, mas essa é, só as, não, é só os, os mais palpiteiros. <risos> São <risos> aqueles que não vivem aquilo para poder vivem opinar. aquilo para é. opinar, mas é, vão exatamente. palpitar. É. sabe? Então, começa, começa gente a simplicidade. Se, se você tem é um relacionamento, alguém vai falar mal do seu relacionamento que não seja você, tá? Porque se você for falar mal, é melhor você sair. Não falar nada. <laughs> é, falar mal. Tá. Agora se alguém vem falar mal do seu relacionamento <laughs> das duas umas, gente, ou quer a pessoa, ou quer te ver sozinha. Sim, sim. Fique esperta, né? Então, vamos eliminando. Vem falar mal, fala, olha, vou fazer uma coisa. Eu vivo é com ele, eu vivo é com ela. Então, eu não aceito, tá? Se alguém tiver que tomar alguma atitude, sou eu, não é você. Então, não vem falar mal. Então, a gente vai cortando as arestas. Uhum. tá? Vai cortando as arestas. É necessário cortar essas arestas. É, ninguém tem que palpitar. O dia que não tiver bom para você, beijo, tchau. Nem me liga, tá? Mas é você. Uh, isso acontece em qualquer área da vida, gente. É o trabalho. Você vai procurar buscar alguém para ter prosperidade. E chega a pessoa, não tem prosperidade. É o que eu falo. A pessoa quer prosperidade vai pedir para o paizinho de santo, às vezes o sacerdote da Umbanda, que tem um casebrinho no fundo de um mato que não tem nem comida para pôr no fogão. Que a gente sabe que tem muitos sacerdotes passando por isso no Brasil que o é um Brasil é um país preconceituoso com certas coisas. Uhum. Que prosperidade esse paizinho, essa mãezinha de santo, essa Yarorixá, esse bablorixá, ou, ou um sacerdote, pode dar para você? Ele não tem. A gente não pode dar o que não tem. É isso aí. Você não tem para ele. Né? Então para com isso, para de ilusão, para de ilusão. Quando você vê, por exemplo, é, as pessoas que têm problema financeiro. Aí entra na internet e vê um cara com um carrão do ano importado, foto tirada em frente, nunca dentro, em frente, o iate, sabe? Pendurado no helicóptero. Aquilo é dele. Não, eu vou, eu vou gastar o dinheiro que eu tenho, eu vou pagar 50 mil na mentoria aqui, porque esse cara tem. Tem o quê, gente? Tem foto. Acorda pra vida. Tem uma mentira. Sim. Tem uma mentira, acorda é. pra vida. Não existe caminho fácil, a não ser a facilidade que você se proporciona através da sua fé, daquilo que você crê. Mas você é autossuficiente. Não existe receita. Eu fazia um ritual chamado ritual de cura coletiva. Eu reunia 200, 300 pessoas e eu fazia um ritual onde as pessoas buscavam cura interior, cura espiritual, aquela coisa toda. Chegou uma hora que eu não conseguia mais alugar hotel em São Paulo. Era cheio de coach, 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 fazer aqueles cursos. Aí você olhava os palestrantes, era um moleque de 18 a 19 anos, ótimo para os jovens, acho lindo a juventude. Eu sou apaixonado pela juventude. Mas falando de prosperidade, e qual que é a prosperidade que esse menino tem para ensinar os outros? O que foi que ele realizou? Ninguém busca. Ninguém busca. Então, muitas, então, os contratos de tristeza e sofrimento é, são criados, gente, a todo momento, quando a gente transfere para uma ilusão aquilo que seria uma ação. Eu, eu criei um termo chamado sonhação. O que, que é a sonhação? É o sonho com uma ação. Uhum. Né? Eu quero prosperidade, eu vou lutar para prosperar. Eu quero crescimento, eu vou lutar para crescer. Eu quero um amor muito incrível, então eu vou me preparar para receber esse amor. Primeiro, esse amor não é um cabide emocional para mim. Esse amor não vai resolver os meus, as minhas questões. Esse amor é para eu compartilhar a vida com alguém. Os problemas a gente resolve. Tá? Divide? Claro, a gente divide com o companheiro, com a companheira, mas. Não transforme isso no único objetivo de viver com alguém, ninguém, é obrigado. Uhum. O outro não te prometeu nada, gente. Na hora que virou olhinho, até fala muita coisa, né? Você é minha vida, você é meu amor, eu sou seu o resto da vida. É aquilo ali. Amanhã, ele tem o direito de mudar de ideia, ela tem o direito de mudar de ideia também. E a vida vai se impor. A vida vai se impor. Você já precisa prestar atenção que a pessoa tem que Ser ótimo filho, ótimo pai ou mãe, marido ou esposa, tem que estar tá bem de saúde, tem que estar tá bem espiritualmente. É muita coisa que a gente tem que fazer. tá Então, se a gente começa a se cobrar em todos os aspectos e começa a virar um, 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 um burro de carga de todo mundo, chega uma hora que você não se sustenta. Guru Ale. Isso é, é isso que eu vou falar agora. É complexo, mas é a mais pura verdade. Nós nascemos sozinhos, vivemos em sociedade e morremos sozinhos, encarnamos sozinhos. Então esse viver sozinho aqui é o seguinte: a gente apoia todo mundo no que puder. A gente é, é, é Quem escolheu viver como eu escolhi viver e vivo, eu carrego muito o peso do mundo, sim, mas é uma, uma condição minha, eu tenho preparo para isso. Agora, as pessoas que têm, que, têm, que têm uma vida profissional, às vezes é, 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 tem lá o seu trabalho, tem lá o seu ganha-pão lá, é, é, atrás de um balcão, atrás de uma, uma pequena empresa, ela não pode carregar o peso de uma família inteira no lombo. Essa pessoa vai criar contratos de sofrimento e de dor, porque ela não vai conseguir desviar as questões de vida dessas pessoas. Você entende isso? E, e as pessoas vão se sobrecarregando, vão se sobrecarregando. É aquela amiga que, que toda semana liga para ela e fala assim: "Eu preciso conversar com você. Está acontecendo isso, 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 isso. Chora, chora. A pessoa fica ótima e ela que recebe a ligação fica péssima. Se ela se atrever a ligar para essa amiga no outro dia e falar assim, eu preciso falar com você alguma coisa, a amiga vai falar assim, não, sabe o que é? Eu estou ocupada agora para a gente falar. Porque essas pessoas só sugam, essas pessoas não devolvem. Então o que, que a gente faz? A gente ama, ama. Chega a pessoa e fala assim, escuta, o que está que acontecendo com você? É o que eu faço. Ah, tá. E você já pensou como você vai resolver isso? Ah, não, porque é o seguinte: eu não vivo com ele e não vivo sem ele. Eu não vivo com ela e não vivo sem ela. Meu emprego é uma droga, mas eu não quero ter outro. Bom, então você não quer resolver. Tá? Quando você quiser trabalhar isso, vamos trabalhar. Podemos trabalhar terapeuticamente e podemos tomar um café juntos também. Só que é o seguinte: é um café. Porque se você vier com a mesma questão daqui uma semana, você não quer um amigo você quer um depósito de porcaria uhum. então a gente freia então é, essa construção e essa destruição desses contratos de dor passa mais uma vez eu me amo eu conheço o meu limite e amo o outro mas amar o outro é dizer também para o outro acorda para a vida não é carregar o outro nas costas tá é mais uma questão do eu crístico Deus carregou a cruz, Jesus carregou a cruz, então eu vou carregar a cruz do mundo. Você não aguenta. Sabe? Então, essa questão de como quebrar um contrato: primeiro, identificar o que está acontecendo, segundo, é gravar uma conversa, né? é, falando sozinho mesmo, desabafando, como se estivesse conversando com um anjo, com Deus, com quem você quiser imaginar, fala, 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 para você se escuta. Uhum. Você vai levar um susto, você vai levar um susto de cair de costas. Tá? depois, outra coisa é, não se responsabilize por aquilo que não diz respeito a você no sentido do livre-arbítrio tá se você chega para mim, me paga a consulta e me pergunta alguma coisa, eu não estou quebrando nada seu hum. Hum? você pagou por um trabalho concorda comigo? o que eu estou fazendo é um trabalho se eu começo a falar da tua vida sem você me perguntar, eu estou interferindo no seu livre arbítrio. Uhum. Se, sim, eu dou, se eu te dou palpite sem que você peça, eu estou quebrando o seu livre arbítrio. Uhum. Então é preciso as pessoas entender o que é ajudar e o que é interferir e o que é permitir que as pessoas interfiram na sua vida e no seu livre arbítrio, porque sempre vai ser uma coisa ligada à outra. Sempre vai ser uma situação. É ligada a outra. Eu puxo para a minha energia que eu não consigo lidar. Eu puxo mais do que eu consigo carregar. Então, é nesse sentido. Eu acho que. Eu não gosto de achar, eu gosto de, acreditar, de, de crer. Né? Acreditar e não crer. Eu gosto de crer que, esse, que essa seja uma possibilidade é, possível. Muitos de, de, muitos de vocês, eu sei que. que que nos assiste, que nos acompanham através desse podcast hoje, e que de repente não tem mesmo condição de uma consulta, não tem condição de, de, de procurar dessa forma. Né? Então, eu, é com muito carinho que eu digo isso, que vocês podem sim encontrar um caminho de muita melhora, até, até que vocês se aprumem e tenham condições de procurar uma ajuda mais profunda. Mas fazendo isso, vocês vão melhorar demais. Muito bom. <laughs> Querido guru. Muito bem, vamos à máquina. Então. <laughs> Vou até pegar uma água lá. Então. A máquina. É. Pode ir, vamos lá. Vamos lá. É, é a revelação, e está fazendo um registro de patente aqui ao vivo. Gente. É, é. A é porque, é essa, é porque né? a ideia é essa: porque quando. É, porque, é, mesmo você registrando e patenteando que foi o que eu fiz, o que, que acontece? Infelizmente, uh, existem uh, uh, as pessoas que não levam a sério esse trabalho. Uhum. Então, às vezes, fazem uma cópia estética da máquina, mas não entende o que tem por trás dessa tecnologia e o cuidado... Ah, por favor. E o cuidado que tem que se ter na construção de um objeto como esse, né? Então, uh, eu vou contar essa, essa, a história dessa máquina que é interessantíssima. Uhum. Só que nós vamos fazer um link, tá? Nós vamos fazer um link. Eu gostaria, primeiro, talvez fazer um link do livro... Tá. Eu vou explicar o porquê. Porque o livro vai fazer um link para a máquina. Uma uhum. coisa tem a ver com a outra. Esse aqui, que é o, o meu meu livro novo. Inclusive estou lançando com vocês, viu? Legal. Deixa eu, pode ir falando é, é, que vai aparecer é, aqui. Ó. Que estou lançando com vocês. O pré-lançamento é que hoje, toda aí a... a, a Toda a família Paranormal que aí, que tiver interesse, entre em contato depois que uhum. é o pré-lançamento aqui, viu gente? Com um precinho especial para vocês, com muito carinho e amor aqui para todo mundo paranormal. É... é o seguinte: esse livro foi um livro muito difícil para mim, porque ele é o primeiro livro que eu escrevo que fala sobre mim, uhum. que fala sobre a minha vida e que conta a minha jornada espiritual. É, que aconteceu a partir do meu desencarne, aos seis anos de idade. E, na verdade, eu desencarnei também aos seis dias. Olha só como é que é. Aos seis dias e aos seis anos, quase sete. O que, que aconteceu? É, eu não queria fazer esse livro, não queria escrever esse livro, porque eu achava que era uma história tão íntima hum. e que eu não queria que as pessoas interpretassem isso como objeto de venda, como objeto, simplesmente, um objeto de, de lucro nunca foi essa a intenção nunca foi esse o desejo quando eu tive o meu processo de desencarne aos seis anos é, eu não queria voltar de jeito nenhum nem a pau porque a sensação que eu senti foi de uma alegria de uma euforia e eu e eu, eu encontrei com o meu cachorrinho que tinha desencarnado há pouco tempo e eu peguei no colo e não queria voltar mais. Eu queria meu cachorro e queria a companhia do meu anjo, do Ariel, que hoje eu sei, né? Que era o Ariel, que é quem me acompanha, quem faz as leituras psíquicas, é tudo ele. E eu falei, eu não vou voltar. Hum. Eu não vou voltar. Vou voltar porque. E, e, e eu, eu falei, eu estou sentindo muita tristeza. Aí, esse ser, esse anjo, abriu a mão. Eu conto isso um livro. Ele abriu a mão assim, do jeitinho que está aí. E tinha uma borboleta escura. Hum. Aí ele falou para mim: ele falou, olha, ele falou, você está vendo essa borboleta? Eu falei, estou, mas ela é triste, ela é escura. né? Aí ela abre a asa e fica toda azul. E, e foi de uma alegria e eu vi um como se fosse uma revoada dessas borboletas. E eu acordo logo depois disso. Esqueci disso completamente. Passou muito tempo. E eu já no, no, no campo da universidade, é, eu já tinha. Voltado da Europa, já estava fazendo. Eu fiz uma faculdade de Belas Artes também. é né? que, Mas por dilettantismo depois, eu já estava com 20... 21, 22 anos quando eu fui para a faculdade de Belas Artes. Aí eu estava numa depressão lascada, daquelas assim, sabe? Amargurado, eu não sabia o que eu estava sentindo. Aí eu fui para um lugar que geralmente os estudantes iam para. Para namorar, para fazer arte, eles iam para esse, esse bosque que tinha dentro do campus. E eu fui e fiquei lá quietinho, tinha chovido, aí eu vi um tronco triste, marrom, tudo úmido, né? Aí eu peguei, tirei um bloquinho do bolso e comecei a desenhar o tronco. Falei, eu estou igual a esse tronco. Quando eu falei isso, o tronco se abriu. Estava cheio de borboletas. E elas eram azuis. E essas borboletas, geralmente elas são marrom por fora. Uhum. E por, quando elas abrem as asas, é um azul absoluto. Então, quando eu vi a revoada de borboletas, eu lembrei na hora do que tinha acontecido. E junto com isso veio a minha consciência. Junto com isso veio a minha consciência. Só desligar isso aqui porque senão vai atrapalhar a nossa, nossa conversa. E junto com isso veio a minha consciência. De tudo que tinha acontecido é, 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 das vidas que tinha passado foi foi assim, foram uns 15 minutos assim de êxtase mesmo. Bom, aí quando você abre uma porta, guru, é complicado. Que uma porta abre em duas, que abre em quatro, que abre em oito e nunca mais para de abrir portas. Uhum. Eu digo que a ignorância é uma bênção. Eu, se eu voltar para esse plano, eu quero voltar tapadinho. <laughs> tapadinho, tapadinho, não quero saber de nada, não quero ver nada, não é, quero é. ter é, sensibilidade, eu não quero nada disso. Não quero nada disso porque é um peso muito grande, né? Uhum. E numa dessas é, é, consciência de vida passada, eu voltei a uma vivência num lugar que eu chamo de Atlântida uhum. por uma questão de é, é, de comparação. Por quê? Eu conversei com muita gente. Que teve essa visão da Atlântida. E nós temos uma coisa em comum. Esta pirâmide, no centro da cidade, quando você chegava na cidade de Atlantis, você via essa pirâmide. E esta pirâmide tinha exatamente essas esferas, da forma como você vê aqui. Tá? E ela era toda feita nesse metal. E esta caixa que vocês sentam em cima para poder fazer o tratamento, era a base dela. É o que tinha na base dela dentro dessa caixa. Eu falei, ok. Eu falei, e? Aí eu descobri que nessa vivência eu era médico. Eu era o equivalente a um médico em at na Atlântida. Aí eu falei, bom. Eu falei, ok, legal. Vida passada, né? mas quem vê espírito, conversa com o espírito, dá bom dia na rua para os outros, tá, pra mim tá tudo certo, né? Não tem nada demais. Só que entre o não tem nada demais e a realidade tem um buraco imenso. Eu falei, bom são quatro esferas de, de quartzo rosa. Eu falei, nós tínhamos quartzo, ro, é, rosa naquela região, então tá. Fui pesquisar a região do Mediterrâneo, tinha de montão e eles faziam, eles faziam comercialização ali há milênios, que eles faziam comércio de cristal ali. Tinha cristal branco, tinha. E o cobre era trabalhado naquela época, era, era um período de muito cobre. Ok. Pirâmide. Pirâmide tem 10 mil anos. Só no Egito. Agora, não começou no Egito. Você vai ver pirâmide no mundo todo. Então, eu fui me certificar. Uma das coisas que eu tenho comigo, meu querido, é um pé na ciência e um pé na espiritualidade. Por quê? Porque isso nos traz a responsabilidade. Né? As pessoas perguntam: ah, essa máquina cura? Eu falo: Bom, depende do que vocês chama de cura. Quem, quem, quem trabalha com doença é médico, é farmacologia. Eu trabalho com pessoas que estão doentes, que é diferente. Eu não cuido de doença, eu cuido de doentes. E não substituo o médico. Não é? Então, é por isso que eu tomei tanto cuidado. Então, essa máquina, ela existia dentro de cada casa da Atlântida tinha uma máquina como essa. Só que, evidentemente, não tinha essa capa. Essa capa é para não oxidar o cobre, né? uhum. mas tinha essa máquina. E eles é, faziam essa energização diariamente. Porque a, a, a Atlântida ela não tinha o que nós chamamos comumente de doença. Eles já tinham resolvido essa questão da doença. É aquilo que nós falávamos há pouco: a tecnologia é uma coisa muito mais complexa. Né? então é, essa máquina eles usavam dentro das suas casas e faziam essa energização o que que acontece? com o, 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 o com o desaparecimento de, de Atlântida porque muita gente acha que a Atlântida é, teve um colapso social um colapso político e não foi isso a Atlântida chegou num nível de conhecimento que simplesmente chegaram e falaram, bom, vocês já não estão mais aqui abriram um portal e foram embora simplesmente assim, você não vai ver Referência deles em nenhum outro lugar. Quem fala alguma coisa sobre eh, Atlântida são os egípcios. Eles falam algumas coisas sobre Atlântida. Eles têm algumas referências ainda. Né? Já tem pesquisa sobre isso. Ah, se você pega, por exemplo, onde estava o conhecimento dessas, de, desses lugares, você vai, encontrar, você vai encontrar na Biblioteca da Alexandria, que foi destruída né? meio século antes do. do da vinda de Cristo. Então, todo o conhecimento do passado foi eliminado. O que não eliminaram na Alexandria, os espanhóis eliminaram, né? Futuramente, em outros povos, como né? os incas, os mais tudo foi eliminado também. Todo conhecimento. o conhecimento. O que que nós temos dos incas? Nada. Eles queimaram tudo. Eles queimaram tudo. E eles tinham conhecimento de, dessas tecnologias. Tanto é que você vai ver as pirâmides, você vai ver várias dessas coisas se repetindo nessas culturas. Então, essa, esse aparelho, ele faz uma filtragem. A base dele é uma filtragem. Foi o que você viu que aconteceu aqui com uhum. o Alê. Que né? depois a gente pode comentar sobre isso, se ele quiser. <risos> <risos> depois o Alê comenta, se ele quiser. Então, essa máquina. Hã? Já, vai, Já vai, né? Então, essa máquina, ela faz o seguinte: você pega com a mão direita. E ela faz uma filtragem, ela capta toda a energia que você tiver circulando de forma é, distorcida dentro de você. Uhum. E a outra mão vai receber depois essa energia purificada. Então, se você pega, por exemplo, pessoas que todo mundo conhece, como Suzy Mariá, como. Eh, eh, Wagner Borges, que tiveram comigo e outras pessoas que tiveram comigo, que a partir de amanhã podem ver no site, hoje mesmo já, já vai ser, vai, vou, vou colocar lá, porque como eu ia lançar com vocês, eu não coloquei. Tá. Né? Mas que passaram por essa máquina e tem depoimentos lá. Legal. Então, tem as suas vivências, cada um tem a sua vivência. Por exemplo, uhum. muitas pessoas veem uma entidade branca, como se fosse prata, tá? E ela vem, ela vem com muito amor, os olhos dela são muito claros, muito azuis, chega a ser quase branco, e ela vem fazendo uma purificação. Então as pessoas sentem, por exemplo, entrando a mão no coração, no, no, no abdômen, qualquer região, qualquer um dos chakras, uhum. e ali purifica aquele chakra. Você está entendendo? Uhum. Então é um, é um processo de purificação do corpo e dos chakras através dos chakras você equilibra todo o corpo para alcançar o que você precisa como cura integrativa ninguém está dizendo para largar o médico ninguém está dizendo para largar o tratamento farmacológico é uma outra história é uma reestruturação né? não tenho essa máquina a, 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 a para vender não existe isso porque essas máquinas são feitas como relógio são feitas uma a uma Certo? Até o, o, os meninos estavam falando sobre um, um curso. Né? Foi até a ideia de um dos meninos, né? do Edu, e aí está certo. Né? Aí até eu comentei: eu falei, olha, eu vou então fazer o seguinte, eu vou lançar uma formação de 12 pessoas, que tudo para mim ou é, número, ou é numerologia sagrada ou é geometria sagrada. Uhum. É? Então tudo para mim tem uma sequência Então eu vou ministrar curso para 12 pessoas Para 12 pessoas trabalharem com a máquina Gente, é, o que acontece é o seguinte Nós temos um tempo nesse plano uhum. E cada vida, cada experiência é uma coisa diferente Então eu não posso simplesmente é, é, ir embora e acabou Eu tenho que passar isso para alguém trabalhar Eu tenho que passar isso para alguém aprender Então dentro de um processo, né eu vou ter 12 alunos, 12, né? E para essas 12 pessoas, sim. Com com tempo, com trabalho, com planejamento, eu vou entregar 12 máquinas. Tá? Para que essas pessoas possam trabalhar também. Eu não dou conta de atender mais do que eu atendo. Sabe? Então quando você não dá conta de fazer, você tem que botar alguém para te ajudar. Então eu quero que essas pessoas cresçam, quero que essas pessoas prosperem e que agil, ajudem muita e muita gente. Vocês vão ver aqui uma pirâmide central. Essa pirâmide está coberta e ela, vocês estão vendo que tem uma divisãozinha aqui. Dá para ver, né? Dá, dá para ver na imagem? Dá, dá. Essa divisão é uma outra pirâmide que tem aqui dentro. Essa pirâmide ela tem o que a gente chama de um cristal cósmico. Esse cristal é muito específico e é, digamos assim, o elo que tem, não é um segredo, mas é uma segurança para que se não produza coisas negativas, hum. tá certo? Dá para ver lá dentro? É uma outra pirâmide aí dentro. É, eu tô tendo... Cadê o cristal deixa eu ver, eu deixa eu ver que se, que... se eu consigo aqui, deixa eu ver se eu consigo vir, vir. Vou te mostrar aqui. É. Olha lá, ó. você vai ver, você vai ver a, a tampinha dela. Deixa eu ser ela, do contrário. Você vai ver a tampinha dela lá dentro. Até uma, até uma tampa. Ah, tá? ah, sim, ela sim. tem uma tampa ah, tem... Fica, ele, ele é como se fosse uma pirâmide sólida de Exatamente. cobre só que aí dentro, dentro, dentro tem, o cristal. tem um cristal cósmico esse cristal esse cristal cósmico ele vai irradiar na base da pirâmide uhum. esse cristal está todo interligado a cada cristal que centraliza ali no centro, na, naquele cristal branco e esse cristal branco vai, vai mandar toda a energia dos dois eletrodos, tá? tá? E existe a caixa que você sentou. Uhum. Esta caixa ela faz o aterramento. Gente, essa, é, vocês viram? Não tem uma única, não tem uma, uni, uma única pilha nada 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 aqui dentro. Você viu? Sim. É só ela, né? E, mas tem pessoas que levam verdadeiras descargas de, de energia, uhum. É como se tivesse levado um choque mesmo. Por quê? Porque vai depender de como a energia está dentro dessa pessoa. Uhum. Então, as reações são as mais, as mais variadas possíveis. E uh, os depoimentos, gente, são coisas assim. Por exemplo, é, é, teve uma convidada que simplesmente ela, ela ia fazer uma cirurgia. Tá lá o depoimento. Ela ia fazer uma cirurgia. Ela saiu de lá com um problema resolvido. Por que você ia com o problema resolvido? Eu falei para ela: vai lá, faz o exame. É teu mestre que vai dizer. <laughs> não sou eu não. Você tá com uma sensação. Mas por quê? Porque há, há uma há, toda a doença ela não existe no corpo físico antes de existir nos corpos sutis. Uhum. Então toda a doença no corpo físico já foi plasmado no corpo espiritual, no corpo emocional. Então essa máquina ela vai trabalhar a alma, ela vai trabalhar o campo áurico, ela vai trabalhar o espírito, né? nós estamos encarnados, então é espírito. E mais uma coisa, ela é atemporal. Ela trata de questões do passado. Por exemplo, a criança sofrida, a criança machucada, quem não tem uma criança machucada, né? Vai trabalhar a criança machucada. Ela trabalha no sentido de projeção do que nós queremos se o que nós chamamos de futuro chegar. Então, por exemplo muitas pessoas que estão em processo de vestibular, pessoas que estão em processo de concurso, mas a cabeça da gente é o seguinte: é um computador. O meu computador não é melhor que o seu, que o seu. O problema é como eu acesso esse computador. Então esta máquina faz com que esse computador seja acessado, tá? De uma forma natural. Então o que que acontece é é um aparelho que vai ajudar energeticamente em qualquer sentido que a pessoa precisar, né? E foi engraçado que quem produz as máquinas para mim é o irmão, é o meu irmão, meu irmão biológico mesmo, uhum. né? o meu querido irmão. E eu, eu liguei para ele e falei assim: Sandro, ele é Auríves, uhum. é um joalheiro. Eu falei: Sandro, eu tô com um problema meu irmão, mas eu sei que você não é um problema, é uma questão, mas você vai me ajudar, pelo que quer. É? Eu falei, e ele é cético, tá? Ele é cético. Eu falei assim: eu tô com uma questão, embora seja super sensível, eu tô com uma questão complicadíssima. Eu falei: eu, eu recebi uma, uma, uma visão, uma reminiscência de uma vida passada, e hum, lá vem você. Eu falei, pois é. Eu falei: nessa reminiscência, eu vi um aparelho, ele falou: é uma pirâmide com uma caixa. Uma gaveta e você senta em cima da caixa para poder, poder receber a energia, hum. e tem cinco bolas que se, que se interligam. Eu falei: Oi? Ele falou: Essa máquina vem em pensamento para mim. Nossa. Ele falou: Eu sonhei com essa máquina ontem e hoje ela não sai da minha cabeça. É você que está mandando essa inaca para mim. Eu falei: Sou eu. Uhum. Só tem uma coisinha. Eu passei para ele as dimensões, porque tem geometria sagrada, por dentro e por fora. E a geometria interna que essa é aqui dentro, que é o grande segredo, né? Um dos grandes segredos do aparelho está aqui dentro, porque esse cristal é inacessível. In, né? No momento, é inacessível para a maioria das pessoas. Por quê? Porque ele depende de uma... De uma como é que eu vou colocar para vocês? Uma conexão. Uma conexão que nem todo mundo tem ainda. Virá, vai ter um dia... Quando nada disso será necessário mais, então esse, esse cristal é inacessível. Aí, a, a, enfim, então essa é a máquina, esse é o aparelho. Tem ajudado muita gente, já tem anos que eu tenho ajudado pessoas, mas só agora eu trago isso a público exatamente porque chegou a hora de eu pensar que, lembrar que eu não sou. Eterno nessa vida, eu sou eterno como filho de Deus, mas não sou eterno nessa vida. E a gente tem que dar continuidade para quem precisa. Né? E legal. eu fiz questão que fosse lançada aqui né? e fosse lançada aqui com vocês. É... Quem quiser informações sobre ela, entra lá no Instituto Ivan Instituto Ivan Posso dar um, um, um presente para os seus, seus espectadores? Claro. Só se for um cupom de desconto. Não, eu vou dar uma coisa grátis. É. É, quem, quem desejar uma sessão de radiônica com ela, tá? Para sentir, né? Então é uma sensação diferente, né? Não se preocupe, não vai sentir nada que que que, que, que prejudique, só coisas boas. Quem quiser uma sessão de radiônica é, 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 manda para mim um. um, um uma, entra mensagem lá, manda uma mensagem. No Instagram. Manda mensagem no Instagram. Ou entra lá no Instituto também, que lá é, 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 é um site, né? É um site. Entra no site também. Pode mandar pelo site. E pode mandar também pelo Instagram. Tá certo? Só que tem uma coisa: eu recebo ligação de tudo quanto E mensagens. Diga assim. Sou da família Paranormal Experience, hum. tá? Esse é um presente para a família Paranormal Experience, não é para outras pessoas. É um presente para vocês. Então vamos deixar organizado aqui para é. o pessoal entender. Ó, ele está oferecendo uma sessão radiônica à distância. Sim grátis ninguém vai precisar pagar nada para sentir é. se vai modificar a energia é. através dessa máquina que a gente mostrou aqui tem duas formas para você atingir isso não adianta colocar aqui no chat que tá todo mundo colocando <laughs> não vai funcionar não rola vai ser na DM do Ivan Martins no Instagram ou qual que é o seu site? É o institutoivanmartins.com.br. Instituto Ivan Martins.com.br, Instituto Ivan Martins. ou qual que é o seu arroba exatamente para o pessoal lá do Instagram? É, no Instagram é, é Instituto Ivan Martins. Ivan Martins. É. é só isso, né, Rafael? Instituto Ivan Instituto Martins. Martins. Eu já tô mais claro aqui para cá. Com... Eu, eu fico, eu fico Muito... encostado com o Ariel, aí fica complicado. Instituto Ivan Martins. Martins no Instagram. Aí você coloca lá: vim pelo Paranormal, Paranormal. Faça é, uma mensagem bem breve, assim, bem que breve. ele já vai ter seu nome, é. porque você tem um perfil, né? Obviamente que se você é. for com perfil fake, vai. Não, nada não adianta. Certo. Então porque... vai com o é. perfil original lá. Que aí ele já sabe o seu nome. Não precisa falar nada, o seu é. problema, nada. Não, não, é só não. não. A, única co... a, única coisa, a única coisa é porque eu preciso de uma coisa chamada, que as pessoas chamam de testemunho, porque é radiônica. É. Então, eu vou precisar do testemunho dessa pessoa. Mas o testemunho, aí eu peço para a pessoa o testemunho. É coisa simples. Sim. É coisa simples. Hoje você tira uma fotinha assim e manda. Acabou, tá resolvido. Tá. É? Então, Mas daí, você vai colocar dentro dessa gavetinha? Aí eu que... tenho. O tenho, é que é eu legal é mostrar isso. Eu tenho aqui três também. máquinas. É. Eu tenho ah, três é. máquinas que eu uso. Aí é colocado dentro desta gaveta. Uhum. Tá? E esta gaveta é, é, é volta aqui para dentro. Então tem um limite. Vocês vão saber exatamente na, aqui, o na, aqui, dia que vai acontecer. Tá. Tá. Eu então, vou avisar o dia que eu vou mandar, que eu vou fazer a radiólica. Porque ninguém sabe quantas pessoas é, vão pedir, né? Então, não sei. Milhares. Milhares. É. Aqui. Mas vai atender. Só pra vou mostrar pra com muito carinho, ideia. com muito amor. É, tem aqui, mostra na geral. Tem, uma, tem a entrada da a gaveta. Lá, coloca a gaveta. Então é. gaveta você vai botar a foto da pessoa, é foto, o nome. É, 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 depende do que a pessoa te, te, a, a, a da condição. Aí eu, aí eu peço o que a pessoa precisa mandar e ela manda por mim. Ela manda para mim e, eu, e, e a gente coloca. Então simula aqui, ó. É, ó, é ó, ó é, o Terminator aqui, ó. Aqui, ó qual que é essa câmera? É a geral? Não. É aí, aquela, aí, ó. Terminator vai repousar aqui, ó. Estão perguntando se funciona de Portugal. Funciona. Dia, se você tiver em Atlantis, funciona dia, cara, também. Funciona. Japão, Estados Unidos, Brasil. Até em Marte. Malásia. É, ó, qualquer aí, lugar. Só mostra lá. O grupo tá fechando a ó. Ó, ó, Terminator. Tá Bem bonitinho, Isso Terminator, aí. ó, repousa, Fechou. vai mandar lá pra dentro, <laughs> descansa aqui em paz, Terminator. E aí tem uns eletrodos, o que, que vai acontecer com os eletrodos? Os eletrodos aí eu, eu faço dessa forma. Ah, se junta? Eu junto. Tá. Tá, então eu tenho, são três máquinas dessas, dá pra colocar centenas de pessoas ao mesmo tempo. É, porque cabe não que, faz, é, a, gaveta, é, a gaveta. Não faz diferença, porque cada um vai receber o que precisa da forma que precisa. Muito bem, meu querido Sherminator, temos o vídeo. Você quer passar? Tá com você? Eu acho legal. O é bote é onde esse vídeo? Na TV. Na, na TV, né? No, no, no ar. Ah, tá. No, Enquanto no isso, tem o vídeo que vai mostrar o Alê passou pela sessão para vocês ficarem <laughs> mais curiosos. Enquanto o Alê vai passando para Gabriel, eu vou falar do mapa astral da Humani. Amor, é! Você que quer começar na espiritualidade, eu já vou colocar o descontão aqui para você. É o mapa astral da Humana e Amor que o Otávio Leal, meu querido irmão, faz há mais de 34 anos. Todo mundo às vezes me para na rua no supermercado e fala, Guru, como eu começo? Eu assisto o programa, meu marido não gostava desses assuntos, agora a gente tá assistindo junto, é uma super diversão, as pessoas ali, né, literalmente se convertendo à espiritualidade livre. E ela é tão livre que não tem conversão, é só você. Ser feliz. Então, faça um mapa astral com o Otávio Leal. Você vai receber um áudio que é personalizado, é maravilhoso, tem pagamento facilitado e você vai ficar feliz da vida. Celebridades fizeram, você vai receber no seu desktop, vai receber ali no seu tablet ou no seu celular. Muito, muito fácil. Então compre um mapa astral da Humani. Amor, sempre lembrando que a Humani Amor não é só mapa astral. Temos cursos maravilhosos, cura de pets com a Larissa Nanda, é incrível, é maravilhoso. Ela faz essas curas. Então você entra em contato lá com a Humani Amor. Você tem yoga, reiki tibetano, reiki japonês, um, dois e três é maravilhoso lá. Só os melhores terapeutas do planeta. Maravilha, Humani Amor. Ponto .com.br ponto Estamos preparando aqui o vídeo, né? Tem que girar esse vídeo aí, o Gabriel. Tem que. <laughs> é, tem que dar um. É, exatamente. Um, um, um twist nele. Opa, a maravilha! e agora você desestica. É, que ele tá meio com um estresse meio doidão aí. É. Aí, tá melhorando. Opa, aí, ficou bom. Então, o que, que vai acontecer aqui agora? Quer ver, ó? Aí, ficou boa agora a rotação. Por favor, deixem o joinha aqui. Eu ia falar que eu ia só colocar pro grupo secreto. Inclusive, nós vamos, pro ano que vem, dar uma reformulada monstra no grupo secreto. Vai ter novidades incríveis. Então, quem tá lá vai permanecer. Quem quiser entrar vai ter novidades, assim, nossa, é só ano que vem, nós vamos revelar, porque tá sendo uma construção incrível mesmo, que vai ser algo é, que vai mudar a vida. E agora nós vamos mostrar, é um vídeo bem curto que pode, eu fiz com o meu... Pode botar aqui no meio mesmo. No meio, é. É, é. Que eu fiz, deixa ele parado, que eu vou fazer aquele suspense João Kleberzano. Aqui. É, ou joga bem pra cá, assim, ó, aqui nesse ah, Pode ser em cima de mim mesmo. Aí, isso Aí, Aí. tá bom, Vai. Então, ó, colocamos o vídeo ali. Cadê o vídeo? Aí, ó lá. Deve estar tá com som agora. Tá com som? Não, você tirou, né? Não, peraí. Não, tá certo. O que, que tá acontecendo ali? É, deixei em loop. É isso mesmo. Passa de novo aí, vamos lá. Pode deixar em loop. Isso. Vamos ver. Tá, então o Guru tá mostrando a máquina. Ele ele tem eu deitado, né? Tô, tô caído no sofá. Aham. Uhum. O que que aconteceu? Tá aí, que que... O... Agora, que agora, agora entrou o som, agora entrou o som. A Atlantic Power Care, que o Ivan Martins trouxe aqui, ó. E o resultado ali, ó. Esse é o resultado. <laughs> Depois nós vamos... Tristar, o que que aconteceu? Legal, pode voltar aqui. Muito bem. Então aí eu pergunto agora ao querido Firminator que estava ali repousando, vamos dizer assim, após ter feito o procedimento com a máquina. Que qual é o nome? Ela tem um nome? Quanto? É, Atlantis. Power, Power Care. Power Care. Você passou pela Atlantis Power Care. O que, que se sentiu lá? Que eu estava ali atrás com o nosso querido anjo Gabriel, ali, falando das coisas pragmáticas do nosso trabalho, quando de repente eu encontro você num estado ali de profunda. Você simplesmente desabou no, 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 no. Não foi que ele repousou com uma bela adormecida, assim, só dormiu, ele caiu. O que, que aconteceu lá? Faça uma narração da, da, da Atlantic Power Care. Então. Uh... Eu senti um. Vou tentar descrever da melhor forma, tá? Eu senti um esvaziamento, ou uma é, inquietação do chakra cardíaco. Então eu, eu senti um, um desadensamento uhum. do chakra cardíaco. E isso me deixou num estado muito relaxado, muito calmo, e me deu muito sono que eu não consegui ficar em pé mais. Foi bater um sonão no sofá. É, de... exatamente. Literalmente. Então foi assim, foi... foi bem forte, assim, e não, não dava para, não conseguir ficar, ficar em pé. Resumo da história. Ué, mas então é, eu caí no é, sofá. Ó, aí o Gabriel sapecou é de novo o vídeo lá. É. <laughs> então foi isso que aconteceu. <laughs> muito bem é. então é isso aqui foi demonstrado né a, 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 essa máquina aqui de forma inédita talvez no mundo né Sim, eu não, mundo, nunca tinha visto essa, essa máquina é, com certeza inédito no mundo muito legal e muito prazer trouxe para vocês uhum. porque tinha que ser aqui Instituto Ivan Martins no Instagram você manda uma DM. O que é DM? Estão perguntando aqui. Quem não mexe no Instagram, vai entrar agora só para isso? É a mensagem privada. Tem no Facebook também. Quando você manda uma mensagem, um post, aí você entra lá, clica, ó, mandar uma DM, uma direct message, uma mensagem só. O, o Ivan vai poder ver, não é para é. todo mundo ficar sabendo o seu nome, é uma coisa privada. É privado. Então você manda uma mensagem ou no site institutoinvamartins.com.br, você manda uma mensagem com o seu nome ali, falando, vindo paranormal, paranormal, vai, vai lotar DM ali, claro, com certeza, mas você vai receber, né, um, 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 um como eu diria ali, um, um teste, não é? Assim, um, para você ver se você curte ou não a máquina, e depois vai ter um curso para formar 12 especialistas totalmente 12 pessoas é, que vão dois, ser escolhidas dois, a dedo para poder seguir com essa terapia, né? Quântica que é do futuro, que veio do passado, mas que atua no presente. Isso. <laughs> Você vocês... tá bom nessa, nessa linha temporal. Então, vocês parabéns, querer, vocês vão querer que faça algum atendimento psíquico à distância? Vocês querem abrir umas 10 pessoas? Para mim, tudo bem né que aí ficaria é, não, muito tempo não, é, não para fazer não, não, é? acho que não, é, é. não vamos é. vamos deixar o pessoal na é, deixa o fazer. pessoal lá não, vamos, não, derrubar não, o não, seu é, vamos derrubar o Instagram é. É. E, é e isso é uma é uma é uma situação então é, aqui em São Paulo uhum. e para as pessoas também que, que moram fora de São Paulo fora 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 do Brasil seja uhum. de onde for que precisarem também do processo é, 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 do processo todo, também podem entrar em contato, nós vamos passar depois o contato para elas, pra, mas aí já para o tratamento em si, né? porque o tratamento está à disposição. Esse tratamento, gente, aqui em São Paulo é feito, é presencial, né? Uhum. É uma coisa que independe de mim, depende de qualquer coisa, porque é feito pelas máquinas, são, jogo, são coisas rápidas. São 20 minutos, para você ter uma ideia. Legal. Né? São 20 minutos, é uma coisa rápida, é coisa diferente. Então, que podem também é, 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 entrar em contato para isso. Uhum. Mas aí, é, é, presencial só São Paulo, que não tem outro jeito, né? Ainda não tem aí, colaboradores. Você está falando da presencial das pessoas irem testar a máquina é, pessoalmente, é, é, igual eu fiz. É, aí as pessoas vão para o tratamento, aí ah. passa, passa por uma consulta, enfim, e vê se precisa da máquina, né? Porque também nem uhum. todo mundo precisa da máquina. Claro. Às né? é, vezes precisa da máquina tal, isso se vê através de, uhum. de consulta. Ah, o principal... Da minha vinda aqui, gente, é, é o seguinte: é mostrar isso para o Brasil, para o mundo, né? Vocês são vistos no mundo todo. E isso é muito interessante porque me traz uma, uma, uma certificação, né? Uhum. Para que nenhum espertalhão engane as pessoas com esses aparelhos. Vocês não vão encontrar esse aparelho para comprar. Isso não está não vendendo em, em, em nenhum site, uhum. né? O que vocês. É, é, o, todo o contato que vocês tiveram que ter é através do Instituto Ivan Martins. E mais uma coisa, gente. Quando for o caso de eu ter as máquinas, é, o treinamento é feito comigo. Não tem ninguém autorizado também. Uhum. Porque sabe o que, que acontece, gente? Para virar uma patifaria. É rapidinho. Sabe? É, rap, é, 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 é rapidinho e a gente não pode brincar com a vida dos outros, com a energia das outras pessoas. Tá certo? Uhum. Então. É outra coisa o livro o livro é esse livro eu resolvi publicá-lo também contando a minha experiência de quase morte né na minha uhum. casa foi morte né uhum. a gente, mas com a gente volta e dizer quase então falando sobre essa experiência que eu vivi na espiritualidade uhum. e conta sobre porque as pessoas sempre perguntam para vocês né gente como é que é essa história né como é que eu começo é, como é que é começar no caminho da espiritualidade é, sim. gente não é brincadeira não né Melhor é que vocês se espiritualizem sem, sem mergulhar tão fundo na formação é. que depois que vocês abriram uma porta abrirão mais duas mais quatro mais oito mais dez mais cem. Uhum. e quando vocês acordarem vocês estão igual eu 24 horas por dia uhum. lidando com essa questão então pensem naquilo que vocês querem porque isso daqui é bem, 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 bem complicado essa vida, né? A gente faz com amor, faz com carinho, mas não é uma coisa simples. Então, esse livro mostra os percalços que a gente passa nesse caminho, mostra todo o desenrolar e como esse perdão é importante. Uhum. Como esse perdão é importante. Perdoar, gente, não é o que as pessoas comumente pensam, né? Perdoar é uma coisa um pouquinho mais complexa. Perdoar. É uma coisinha um pouquinho mais é, é densa do que vocês possam imaginar e mais simples também porque antes de tudo é uma atitude de amor e de inteligência porque a gente liberta o outro nos libertando nos libertamos libertando o outro então o livro ele está também no mesmo site no institutoivanmartins.com.br e lá o que, que eu fiz esse lançamento realmente é aqui. Esse pré-lançamento eu estou fazendo com vocês. Não fiz em nenhum lugar ainda. Uhum. Por quê? Porque, para a comunidade, para a Irmandade, para essa família né, do Paranormal Experience, eu fiz o seguinte: não importa em que lugar do Brasil você mora, tá? ah, o valorzinho que está lá já é com a entrega. Por quê? Isso é muito importante, gente. E isso é, não é para mim. Essa venda desse livro, eu faço questão que não seja, vai todinha para a instituição, para a Frater Aquário, que é uma instituição humanitária, tá? Esse valor vai todinho para lá. O que me importa é que muitas pessoas tenham acesso a essa história, que muitas pessoas recontem essa história, tá? Que eu acho que é o mais importante. Então, tanto uma coisa como a outra, é só entrar lá que vocês têm um link. Outros assuntos, né, se for o caso, depois a gente passa um telefone também né? Mas é. Você Mas, quer enfim. passar o telefone já? Pode tá. passar. Pode então, passar. Então tem é. esse livro aqui maravilhoso que vai todo para caridade. Muito interessante. Você pode adquirir no Ivan Martins, né? Ali. Instituto Ivan, Instituto Ivan Martin, Martins. Martins.com.br e todo mundo que mandar DM ali vai ter como experimentar essa marca. Então tá todo mundo aqui, ah, eu quero o atendimento. Todo mundo vai conseguir. Todo vai ter. E grátis ainda, é. hein? Todo eu vou repetir. Ter. Todo mundo e é. grátis é. então não é tem coisa, como errar é, não é uma coisa de muito carinho né é, vocês vão experimentar vai ser uma coisa que com cuidado específico porque vocês estão à distância né bons uhum. cuidados específicos mas geralmente quando eu faço o, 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 o atendimento através de radiônica eu faço é, durante a noite porque daí a pessoa acorda bem acorda tranquila mas vocês saberão o dia e o horário que será feito sim e quem tá? quiser se aprofundar, fizer que nem o Ale, que ficou uma meia hora, um pouquinho menos que isso, fazendo lá e pum, caiu é. lá. E imagina você que leva essa vida estressante, e é boletos voadores e moscas volantes e amebas astrais <laughs> aí, que o dia inteiro na sua cabeça, é. segurou ali, vai dar um, é. uma. Uma relaxada. Exatamente. E para quem, e para quem, como todo mundo sabe, o meu trabalho é quebrar contratos de dores e sofrimento, né? Junto com vocês, ajudar vocês nesse processo. A minha agenda é complicada, como já disse, né? É, o meu interesse de vir aqui sempre foi realmente de mostrar esse trabalho que eu acho que é muito importante que seja feito num veículo como o de vocês, tão abençoado, tão próspero, tão incrível, né? Com gente tão especial do mundo todo. Então era mostrar isso daqui. Mas a gente não fecha a porta para ninguém, porque a gente não sabe o que o outro que está do outro lado está precisando. Então, a gente deixa um contato telefônico que também é... é, é que às vezes a pessoa só pode falar por o, ali você por ali. Uhum. Também tem isso. Então, é, mandem mensagem do WhatsApp, gente, porque atendimento é mais difícil às vezes. Nem sempre pode atender o telefone. Uhum. Que é o 011, né? O 11, né? Não tem zero? O 11... Uhum. 98-3636-599. Uhum. É? Fala, fala de novo aqui que o... Você, a, joga, você joga no chat aí, que eu, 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 no vou, chat, eu mas... vou pinar aqui para vocês. É. Que é o é um número de WhatsApp, né? É. Para é quem 11, puder né? pelo WhatsApp, pode falar. 11-98-3636-599. 11-98-3636-599. Uhum. Certinho aí, Rafa? nove 599 então só para deixar claro para a gente finalizar aqui fala o que, que a pessoa tem que mandar na DM para poder participar aqui da máquina é, inédita é, no mundo aí nós vamos nós vamos é, é, de acordo de acordo com com, com a, a, a forma como a pessoa chegar <laughs> a gente vai a gente a gente informa a pessoa que às vezes basta o nome às vezes basta a foto porque depende tá. isso daí gente isso aí é uma coisa muito complicada depende do volume que eu vou trabalhar para saber o é, que e a energia também tá, a energia então também. manda vim pelo paranormal é, é, pronto. e aí você já vai se a pessoa tá com o não, tem dela, vai... não tem pegadinha uhum. não tem pegadinha vou tentar vender nada para vocês que não é a minha proposta vocês me claro. conhecem sabe da minha seriedade uhum. eu realmente quero Entendi. dar esse carinho esse presente para essa família né que essa família do paranormal experience que tanto né tem me prestigiado nesses de nesse um ano vocês sabem, portugal queridíssimo mais é uma demais. vez Estou em Portugal, comecinho de novembro, gente. Isso aí, se vocês quiserem alguma informação também, manda manda a pergunta que a gente está respondendo, porque Portugal vai ser muito importante. Vocês têm noção da família que vocês construíram em Portugal? A quantidade de gente que, que, que acompanha vocês de Portugal? Vocês têm noção? É, pelo pelos dados. É, pelos números. A gente faz mais sucesso lá do que aqui. <laughs> São 360 mil, mil pessoas em Portugal. Pois é, é muita gente. 360 que... mil pessoas. É. Num país que tem 10 milhões é, de anos. De é deles. muita coisa. É. 10% da população. É, é muita assiste. coisa. Então, então eu, vou, eu vou com esse curso, que inclusive, é essa quebra de contratos, né? Uhum. Que é uma forma, por quê? porque eu já fazia isso eu, eu dei muito curso em Portugal dei muito curso na Espanha eu estou com curso também nos Estados Unidos mas é mais para frente mas esse de Portugal pelo tamanho da família sabe pelo tamanho da família é muito importante então existe gente mas eu não trouxe porque realmente é, é, eu não vim aqui para isso né mas quando vi aqui a bandeirinha e tal eu tô lembrando estou lá então é, é, é cinco ou seis que dia é que é lá se lembra filho é Portugal 6 de novembro, gente. Então, manda a pergunta, manda, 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 se você tiver interesse, manda porque a gente manda para vocês o contato em Portugal da produção lá. Uhum. Tá. Última é coisa isso. que eu vou pedir pro Gabriel colocar na tela aqui o QR Code só da nossa imersão, são os últimos ingressos, nem precisa colocar toda a programação. Só o QR Code mesmo da imersão Aí, isso, da nossa vivência. Sim. Ó, então é legal que a gente tem a nossa vivência paranormal que é 4 de novembro aqui em São Paulo e o Ivan tem 5 de novembro o dia 5 de novembro <laughs> 5 de em não. Portugal Lisboa. Olha só que bacana <laughs> a gente vai estar tá conectado a vai tá nossa conectado. vivência aqui, ele lá em Portugal. Vamos estar tá conectado com certeza com certeza aproveite porque ó vai chegar no, no, na última semana né, vocês vão ficar ah eu quero aí esgota e <laughs> eu posso falar quantos ingressos tempo presencial não, ou não melhor não o <laughs> tá <bom, risos> pessoal deixa tá, a... então são <laughs> os últimos ingressos para presencial e para online ainda tem ainda tem pode comprar para você que é de Portugal dos Estados Unidos da Ásia tem gente do Canadá que eu tô vendo aqui no chat uhum. comprem o Online que só vai passar no Zoom, não vai ter transmissão no YouTube. Não tem, é só lá e vai ter materialização física de objetos que vieram do além. Então, É, você é assiste lá. a gente em Portugal <laughs> ao vivo online no, no dia 4 e depois você assiste o Ivan, Ivan presencialmente. Martins presencialmente, o Dia Lab prestigiar lembrando que. É, é, é... Não é um espaço muito grande em Portugal, então são poucas pessoas. Nossa. Então, se vocês vierem depois, não briga comigo, né? <laughs> briga comigo, gente. E é, ó, é, é 5 de outubro de 2023 que também tem isso, né, gente? Vocês são atemporais, né? É, o pessoal é. já está assistindo a gente em 2024, inclusive, é. agora. Ah, fica né? lá, tá, fica é, vocês, são, vocês são atemporais. Então, é. 2024, 2025, então, é, nós estamos falando de 5 de outubro de 2023. Depois, quem sabe, outras datas, né? Mas essa é agora. Porque é. A pessoa, as pessoas assistem daqui a um ano fala falam assim, gente, é, é amanhã, né? Só que não. É, <laughs> tem isso. Então é isso aí, fizemos um capítulo maravilhoso. Você entra lá no Instituto Ivan Martins, tanto no Instagram quanto no site mesmo tem tudo lá você vai participar dessa máquina maravilhosa o Anjo Gabriel pode colocar aqui ó que é inédita Nós mostramos ela o Alê é desfaleceu em relaxamento máximo é foi isso isso, isso. foi maravilha relaxamento máximo exatamente Muito bem. A cura do coração é. É, e, e olha que ele é pilhado, hein? Ele é pilhado. Pra ele derrubar ele lá no, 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 no sofá. Foi, foi, foi por isso que eu filmei. Eu falei: eu vou filmar. É muito especial. Muito bem. Maravilhoso, meu querido Alexandre Sherminator. Você tem mais algum adendo a fazer? Tenho. Então faço. <laughs> eu tô lembrando agora. Cadê a maraca que eu ganhei ontem? <laughs> eu ganhei uma maraca ontem. Hum. Cadê, guru, minha maraca? Não sei. Tem, tem algum, tem algum xamã por aí? Tem. Minha maraca sumiu. <laughs> que estranho, hein? Eu. É, enfim, é isso. Minha maraca sumiu. Eu só hum. quero agradecer vocês sim muito o carinho, a recepção, a generosidade hum. de vocês e eu quero deixar uma mensagem para todos, né? Uhum. Gente, simplifique. Vamos tirar tudo o que não serve mais e vamos mirar um caminho de luz, um caminho de amor, um caminho de felicidade. Você é filho de Deus. Você é um filho de Deus especial. Você não está quebrado, não tem nada a ser consertado. Você precisa apenas se amar voltar para dentro de si e dizer, sou filho de Deus, sou perfeito, sou sadio, sou amado, sou uma pessoa maravilhosa e mereço tudo de bom nessa vida. Que assim seja, porque assim é, sempre foi e será eternamente. Amém. Amém. E namastê. Amém O Deus que habita em mim, saúdo o Deus que habita em vocês. Muito bem, meu querido Alexandre Scherminator. Hum. Tudo isso acontece. Quero minha maraca, Guru. <laughs> <Eu> vou... <laughs> minha maraca. maraca Acompanhe nos stories, a novela da maraca. Depois eu Eu ganhei da moja Onde está a minha maraca? <laughs> Onde está a minha maraca? O Guru uma vez sumiu com minhas cartas de tarô, ficou um mês desaparecidas minhas cartas de tarô. Agora minha maracas sumiu. A gente vai fazer a materialização da maraca na imersão paranormal. Hum. Muito bem. Eu vou, ser, eu, vou ser, eu vou ser obrigado a fazer, uma, fazer aqui um, uma radiônica para aparecer a maraca. É, né? a maraca, ela volta. É que ela desperta a criança interior dele aí, ó, para segurar um negócio que só por Deus. Então Deus... Eu já sei porque é que sumiu. Não é? fazendo muito barulho. Por, por aí. A criança mal criada e rebelde dele. Muito bem. Tudo isso acontece, meu querido Alexandre, Terminator, por quê? Porque o amor nos conecta. Até a próxima!